Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à quarta sessão ordinária de 2024. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Eu segurei para dar 19:03. Adilson Castanho. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Jocildo Xavier dos Santos. Presente. José Nésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho, presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Convido o vereador senhor Nelson Prestes de Oliveira para ler uma passagem da Bíblia. Filhos meus, guardais os mandamentos do teu pai, e não esqueça da lei da tua mãe. Penduras no teu pescoço e escreva o íntimo do teu coração, pois será a vida para quem acham, que a saúde para todos o seu corpo, sobre todos que devem. Guardai teu coração, porque dele procede a saída da vida. Damos nesse expediente de 1h30. Em votação, ata da terceira sessão ordinária de 2024, aqueles que forem contrários, que se manifestem. Pela ordem, presidente. Eu gostaria que lesse a ata na parte do requerimento. Vereador, a ata só pode ser lida em sua íntegra. Oi? A ata só pode ser lida na sua íntegra. Então, eu gostaria que lesse na íntegra, por favor. Ok. Ata da terceira sessão ordinária de 2024. Presidente Vande Augusto Rodrigues, primeira secretária Nilza Maria dos Santos Godinho. Aos 26 dias do mês de fevereiro de 2024, às 19h, no plenário da Câmara Municipal de Piedade, situada na rua Eurico Cerqueira César, número 160, com a presença dos senhores vereadores Adilson Castanho, União Brasil, Alex Pinheiro da Silva, PTB, Alexandre Pereira, MDB, Caio César da Silva Martori, PSDB, Jefferson Donizete Cardoso, PP, Jacildo Xavier dos Santos, PSD, José Anésio Xavier Lemes, PP, Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, PSD, Mauro Vieira Machado, PT, Nelson Prestes de Oliveira, PSDB, Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB, Valdinei Aparecido Mariano Franco, MDB, Vande Augusto Rodrigues, União Brasil. Foi dado início à terceira sessão ordinária de 2024, com o seguinte expediente. Em votação, a ata da segunda sessão ordinária de 2024. Aprovada por unanimidade, 12-0. Leitura das matérias recebidas de diversos. Foi dada início à leitura da denúncia anônima encaminhada pelo portal da ouvidoria da Câmara. Vereador Valdinei Mariano Franco levantou questão de ordem, questionando sobre o teor da denúncia, sobre sua legalidade, uma vez que constatavam palavras chulas, e, por fim, se o procedimento que estava sendo adotado estava certo. O presidente argumentou que está seguindo o princípio da transparência, ou seja, dar publicidade em todos os atos e protocolos do Legislativo Municipal, conforme a Lei nº 12.527, de 2011, Lei de Acesso à Informação. Razão de incluir a denúncia na leitura do expediente da terceira sessão ordinária, como outros vereadores também apresentaram questões sobre qual procedimento deveria ser adotado. O presidente informou que se trata de um assunto novo,
não previsto no regimento interno e sem precedente na casa, e que o procurador jurídico é quem poderia auxiliar na melhor decisão, não estava presente por motivos particulares e plenamente justificado, motivo pelo qual suspendeu a sessão às 19 horas e 19 minutos para que os vereadores pudessem se reunir e chegar a um consenso sobre qual procedimento adotar. A sessão foi reiniciada às 19h50 minutos. O senhor... O senhor presidente, com fundamento no artigo 247 da Resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, Regimento Interno da Casa, submeteu à votação do plenário por meio de um requerimento verbal com a seguinte redação: que as denúncias anônimas enviadas por meio do portal da Ouvidoria da Câmara deverão ser lidas na sessão somente o número da denúncia, o número do protocolo, a data em que foi protocolada, o assunto quando possível identificar, e que as mesmas deverão ser encaminhadas às comissões permanentes da Casa, correlatas ao assunto para análise e parecer. O texto foi aprovado pela maioria dos vereadores, 11-2. Os vereadores Adilson Castanho e Valdinei Aparecido Mariano Franco foram contrários. Em seguida, foi lido o número da denúncia do protocolo e data do seu assunto, que solicita a revisão do concurso 2/2024, leitura das proposições substitutivo ao projeto de lei número 01/2024, vereador Joacildo Xavier dos Santos, estabelece o troco solidário no município de Piedade e dá outras providências, leitura e deliberação dos requerimentos. Requerimento 11/2024, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, voto de pesar pelo falecimento do senhor Romeu de Góes. Requerimento 12/2024, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, questiona se as ruas indicadas no mapa no bairro do Ciriaco estão aptas a receber denominação. O requerimento foi colocado em discussão. Como não houve vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento 13/2024, vereadora Alexandre Pereira, questiona-se a estrada municipal sem codificação, localizada no bairro dos Ruivos, está apta a receber denominação. O requerimento foi colocado em discussão. Vereador Adilson Castanho cumprimentou a todos e solicitou o mapa identificando a área referida no requerimento, por se tratar, afirmou, de área com questões de ocupação irregular. Posicionou-se a favor do requerimento. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento número 14/2024, da vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, questiona se a estrada municipal PDD 363, antiga SP 79, no trecho que passa no bairro do Miguel Russo até a ponte do rio Sarapuí, está apta para receber denominação. O requerimento foi colocado em discussão. Vereador Adilson Castanho pediu... dispensa das formalidades, se mostrou em dúvida e perguntou se havia documento que comprovasse doação da estrada do Estado para o município. A parte, vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, disse que, embora não saiba responder o requerimento em si, consulta se é possível, mas continuou, a abreviatura PDD indicava que era municipal. Continuou o orador. Disse que esta era a dúvida dele. Questão de ordem. Restituída a fala ao orador após interrupção. Continuou o orador. Afirmou que o requerimento, ao mesmo tempo que diz que a estrada é municipal, também diz que é estadual. Citou casos similares de rodovias que mudaram de condição, pediu certeza se tratavam de uma PDD.
A parte, vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, disse que era PDD. A identificação antiga SP-79 era apenas uma referência e podia afirmá-lo por ser dela o requerimento. Continuou o orador, corrigiu-a dizendo que o requerimento era da casa. A parte, vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, retificou-se ao dizer que ela era quem assinava. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Requerimento número 14/2024, proposto por 4 vereadores. Solicita informações sobre as obras de recuperação do asfalto do bairro do Roseira. O requerimento foi colocado em discussão. Questão de ordem. Após afirmar que a votação seria nominal, por indisponibilidade do sistema, o presidente foi questionado pelo vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco por que, que o requerimento não constava no roteiro do sistema informatizado da Câmara. Então, o presidente respondeu que o requerimento fora protocolado dia 23/2/2024, a pedido, mostrou ao vereador Joacildo Xavier dos Santos. Como não houve vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 12-0. Leitura das indicações. Indicação número 27/2024, vereadores Mauro Vieira Machado, José Anésio Xavier Lemes. Indica limpeza de acostamento e tapa-buracos da Estrada dos Lavradores. Indicação número 28/2024, vereadores Mauro Vieira Machado, José Anésio Xavier Lemes. Indica a limpeza de acostamento e tapa-buraco das estradas municipais Hiroiko Katsuragawa, bairro dos Oliveiras, e Messias Godinho Sobrinho, bairro das Furnas. Indicação número 29/2024, vereadores Mauro Vieira Machado, José Anésio Xavier Lemes. Indica manutenção, limpeza no acostamento das estradas dos bairros Ortizes e Godinhos. Indicação número 29/2024, vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho. Indica que seja regulamentada o artigo 9º da Lei Municipal 4.438, de 15 de março de 2016. Encerrada a leitura das matérias, foi passada a palavra aos vereadores inscritos em tema livre. Vereador Jefferson Donizete Cardoso cumprimentou a todos e agradeceu ao senhor Adir e às pessoas do grupo Admax Magnus pela doação da sala sensorial e destacou a importância da sala para a comunidade. Agradeceu à prefeitura pela nova iluminação do bairro Jurupará, o que melhora a segurança. Agradeceu a prontidão do servidor que, mesmo em seu horário de descanso, durante as últimas chuvas, se dispôs a ajudar a sanar as consequências da estrada que liga o bairro dos Oliveiras e Godinhos. Agradeceu ao DR por melhoria do acostamento da estrada do bairro do Funil. Elogiou a participação da ONG Voz do Morro no Carnaval. Mencionou a execução da segunda etapa da estrada do bairro do Miguel Russo. Elogiou a prefeitura na recuperação da estrada do bairro da Roseira, que receberá apenas paliativos nos últimos anos. Vereador Vande Augusto Rodrigues cumprimentou a todos. Retomando a fala do vereador Jefferson, ressaltou a importância dos servidores públicos, do esforço de muitos, mesmo fora da hora de expediente. Mencionou que trabalhou como servidor da educação e viu o esforço na época da pandemia. Citou o requerimento de sua autoria, inquirindo sobre possível plano de carreira dos servidores públicos municipais, o que responderam que não enviaram ao Legislativo por causa, entre outros motivos, da Lei Complementar 173, que encerrou a vigência no dia 31/12/2021, há mais de 2 anos, o que deu tempo para um envio. Relembrou e aprovou o andamento do plano da Guarda Municipal, mas disse que deveriam fazer para todos os servidores. Retomou essa lei complementar, é que originou o processo atualmente suspenso de cassação do prefeito e apontou a inconsistência de ora esta lei ter relevância ou não. Afirmou que ao se criar o programa Tarifa Zero, revogaram
o vale-transporte dos servidores por não julgá-lo mais necessário. Como consequência, disse que recebe reclamações de servidores que moram longe do itinerário ou em horário incompatível com os ônibus e não recebem mais... o vale-transporte. Disse que não entraria no mérito jurídico de revogar uma lei através de um decreto. Mas esse era mais um caso de falta de planejamento. Mencionou que quando falou para um dos secretários porque não estava mais na base do prefeito, citou o caso do centro de reabilitação que não concordava com os valores da contratação. Na ocasião, acusaram de divulgar notícias falsas. Apesar disso, houve condenação do Tribunal de Contas por causa desta contratação. E um dos motivos era o valor. Outro assunto era a pedreira do bairro Piraporinha. E o controle do caso já não era do municipal, e sim estadual, através da CETESB. O descumprimento de decisões judiciais tem acarretado punições para a cidade. Entre estas está a indenização que a justiça demandou para o município, para que o município pague a empresa pelos prejuízos sofridos em fase de liquidação. Se por isso a justiça entender que se deve pagar por todo o lucro cessante em todos os meses de descumprimento, qual seria o tamanho do prejuízo para o município? Perguntou. Relembrou seu posicionamento a favor do tombamento da pedreira. Disse que o prefeito poderia ter feito o tombamento definitivo. Disse que havia caminhos possíveis, mas não descumprir reiteradamente decisões judiciais. Agora, corria-se o risco da mineradora se instalar na pedreira e ainda temos que ressarcir seus lucros. A parte, o vereador Alexandre Pereira perguntou se a eventual multa seria após a decisão judicial, após a notificação do prefeito ou desde a primeira negativa na gestão do prefeito Jeremias Ribeiro Pinto, se estendendo pelos prefeitos subsequentes. Continuou o orador. Explicou que os prefeitos anteriores fizeram a negativa dentro do processo administrativo. Depois a empresa recorreu, justiça impôs a multa, caso não houvesse a emissão das certidões. A multa viria a partir desta decisão desde aproximadamente 2 anos atrás. A parte, o vereador Caio César da Silva Martori citou que no mandato da então prefeita Maria Vicentina, foi expedida a certidão de uso e ocupação de solo, conforme determinação da Justiça, que especificava que o empreendimento não podia se instalar, exatamente o que a gestão atual deveria ter feito. Continuou o orador. Explicou que notificação pública é feita ao órgão, mas recentemente houve notificação à pessoa física do prefeito por ele não cumprir as determinações da Justiça. Terminou mencionando a sabida dificuldade em notificar o prefeito. O vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco cumprimentou a todos. Primeiramente, retomou o assunto do carnaval, afirmou que a prefeitura ajuda com estrutura, mas quem de fato faz a festa é a ONG Voz do Morro. Elencou algumas das contribuições e afazeres. Comemorou o resultado e acrescentou que, assim como a festa do Dia da Consciência Negra, carnaval era uma festa de preto, na manifestação cultural e herança histórica do nosso país, ao relembrar a trajetória do povo negro desde a escravidão, com suas consequências presentes nos dias de hoje, impactando nos nossos costumes e crenças. Disse que isso incomoda algumas pessoas, que recebeu comentários nas redes sociais, dos quais muito não concorda, e os de cunho racista guardou imagens das conversas. Enfatizou que todos tinham o direito de não gostar ou discordar, mas era preciso respeito à opção dos outros. Enfatizou que o povo negro era festivo, o esforço para manter o costume, e disse que não faz sentido uma cidade de interesse turístico como Piedade não ter festa de carnaval. A parte, vereador Jefferson Donizete Cardoso, mais uma vez, elogiou o evento,
muito organizado e a participação do vereador Valdinei. Relatou que, independente do gosto, havia pobres, ricos, crianças, pessoas de todos os tipos de raça. As barracas arrecadaram dinheiro. Houve presença dos hóspedes das pousadas e todos saíram satisfeitos, continuou o orador. Citou o elogio organizado e afirmou desconhecer relato de brigas e roubos no evento. Mencionou que há muitos defensores do costume, entre eles o Zé Turquinho, que seu esforço para manter a continuidade da festa. Mudando de assunto, retomou a questão do Conselho Tutelar abordado na sessão anterior. Esclareceu que não tem pretensão de agradar e sim fazer seu trabalho. Reiterou a defesa do Conselho, que tinha salários, estrutura e segurança insuficientes na época em que foi conselheiro. Não era estruturado como hoje. Embora ainda não fosse o ideal, já havia salas para os conselheiros proporcionarem privacidade aos atendidos. Havia salas de reunião, sala de brinquedos para crianças se entreterem, enquanto suas mães eram atendidas e os salários das conselheiras foram reajustados com inclusão de vale-refeição. Perguntaram ao prefeito se o reajuste e o vale-refeição eram ilegais e, ao saber que não era, deduziu que anteriormente não havia vontade de fazê-lo. O prefeito, em reunião com a Cida, do Social e as conselheiras, conversaram sobre a diferença entre salário atual e o publicado no novo edital. E ele disse que a diferença iria... ser corrigida. Por último, mencionou reunião da Comissão de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente com agricultores do município e o secretário Minoro da Agricultura, onde este prometeu avaliar e dar resposta sobre a possibilidade de contratação de veterinário para o SIM, mas até o momento não deu retorno. A comissão considera o assunto importante, pois recebeu demandas e considera uma questão de respeito, ao menos uma resposta. Vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva cumprimentou a todos, justificou que era sua primeira participação no ano devido à pauta e à demanda de uso da tribuna. Reafirmou o compromisso com a verdade, mencionou as eleições no final deste ano e a importância no uso da tribuna em favor da população. Os posicionamentos políticos, mesmo divergentes, deveriam ser respeitosos. Destacou o retorno do ano letivo com vários novos profissionais, já que em atuação na educação pública estimulados pela lei do Fundeb de 2020. Entre eles, psicólogos e assistentes sociais com salários pagos com o fundo. Relatou que professores e profissionais de apoio das escolas às vezes eram chamados a resolver problemas sociais e psicológicos sem o suporte do profissional adequado. Parabenizou o prefeito pela contratação, que auxiliaria no desenvolvimento dos alunos na faixa etária onde mais se desenvolve. Mudando de assunto, agradeceu ao prefeito pelo suporte aos comerciantes do mercado municipal, demanda em comum com vários vereadores. Afirmou que, em reunião entre as partes, os comerciantes pediram a regularização dos contratos. Manifestou-se favorável à realização de licitação para regularizar o uso do mercado. Menciona conversa que tiveram com a Associação Comercial Industrial de Piedade para revitalização do mercado e novo formato que melhore os serviços e o torne mais um ponto de qualidade na cidade. Relatou o seu contato frequente com os comerciantes. Por fim, agradeceu ao prefeito pelo início do tapa-buracos na estrada Carolina Paz Grangeiro, que chegou até o comércio do Naor, e pediu que o serviço chegue até outras estradas e enumerou algumas delas. Vereador Adilson Castanho pediu dispensa das formalidades por já ter feito uso da tribuna e parabenizou o vereador Valdinei pela atuação junto ao Conselho Tutelar. E destacou da fala desse a questão da privacidade, afirmando que era a maior dificuldade no poder público hoje e as visitas ao Conselho tipicamente eram para resolver problemas.
pontuais que demandavam soluções específicas. Mencionou evento de inauguração do prédio do Conselho, onde o vereador Valdinei disse a fala: "Eu não esperava diferente de você", direcionada ao próprio vereador Adilson. Então retribuiu dizendo que esperaria apenas coisas boas do vereador Valdinei por causa de sua trajetória, especialmente junto ao bairro Bom Pastor. A parte, vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco disse que o vereador Adilson era quem falava em nome da Câmara nesta inauguração, por ser presidente na época. Então agradeceu, pois este passou-lhe as palavras na ocasião, assim como na inauguração do CREAS. Continuou o orador, enfatizou que numa democracia as pessoas eram livres para falar desde que mantido o respeito. Relatou que muito se fala a respeito do atual prefeito, comentou sua proximidade pessoal com ele e disse que todos têm seus defeitos. Exemplificou que o prefeito foi criticado na época do lançamento do kit escolar, que a conta não fecharia, mas a matéria foi discutida e entraria na rede da educação. Entre apoio e reclamações, apenas quem fosse usar na rede de ensino era que saberia dar o devido valor. Afirmou que naturalmente não concordava com tudo que ele faz. Disse que sempre discutiu com o prefeito a respeito das estradas, especialmente da Carolina Paes Grangeiro, região onde o vereador teve suas origens e, dado desenvolvimento, gera retorno em impostos e empregos. Mencionou requerimento de sua autoria solicitando melhor sinalização nesta estrada. Relatou sua lembrança do asfaltamento do bairro do Funil na época de sua infância, feito com recursos próprios do município e executado pelo encarregado de obras Ibrahim. Mencionou ataques e críticas ao atual prefeito, mas a manutenção estava sendo executada. Relatou o prosaico protesto, quando plantaram uma bananeira em uma das estradas. Afirmou que o maior gargalo em qualquer gestão sempre foi a manutenção das estradas de Piedade. Mas desde o último outubro, a prefeitura perdeu o controle, deixando faltar mão de obra, equipamento e contenção de gastos, prejudicando a população rural. Perguntou se o prefeito escolheria ter a imagem prejudicada no último ano de mandato e concluiu que foi excepcionalidade causada pelo excesso de chuvas, pois era inegável o esforço do prefeito na questão. A parte, o vereador Jefferson Donizete Cardoso questionou o discernimento e ironizou quem plantou bananeira na estrada e sugeriu: que a pessoa fosse olhar a obra pronta. Continuou o orador. Mencionou represas que estouraram e a água invadiu as ruas e questionou se alguém poderia ter culpa nisso, se era possível culpar o prefeito. Vereador Caio César da Silva Martori cumprimentou a todos, mencionou que sua atitude neste mandato ratifica trecho do seu discurso de posse, em que afirmou que trabalharia independente de bandeira política. Afirmou que propôs várias emendas, era atuante na causa dos animais e elencou alguns pedidos relacionados que recebia. Entretanto, foi na saúde onde mais propôs medidas, totalizando 9 milhões em verbas com emendas majoritariamente por conta da pandemia. Afirmou, recentemente conseguiu-se verba para Santa Casa voltasse a ter serviço de ortopedia. A parte, o vereador Alexandre Pereira destacou o serviço do Dr. Sérgio Amaral, sempre disponível e com dedicação integral. Parabenizou o médico e o vereador Caio pela atuação. Continuou o orador. Agradeceu, concordou com a parte e acrescentou que verba precisa ser bem executada. Mencionou recurso conseguido para urologia masculina e elencou outros conseguidos para a cidade. Disse não ser oposição ao conseguir verba e na análise de projetos do executivo, mas se opunha na forma como algumas contratações aconteciam. Relatou que as denúncias tinham respaldo do Ministério Público,
e do Tribunal de Contas, mas no caso do kit robótica encaminhado para a Polícia Federal, disse que houve administrações em que faltavam recursos porque eram escassos, mas na atual faltavam por má gestão. Falou que tem tranquilidade para cobrar, especialmente quando foi verba conseguida por ele. Citou dificuldade da população em conseguir remédios. Disse, participou das audiências públicas e notou que o financeiro da prefeitura não se preocupa com os gastos enormes e o orçamento, como temido, terminou em déficit. Pois sem receita sólida e permanente e sem despesa previsível, o sistema não se sustenta. O temor era descontinuar serviços por falta de dinheiro. Vereador Mauro Vieira Machado cumprimentou a todos e reportou demora em resposta do requerimento de 2023 de sua autoria sobre a possibilidade de nomear ruas e, apesar da demora, responderam positivamente. Mencionou que entrou em consenso com os moradores do bairro para homenagear figuras locais. Repudiou a atitude do prefeito que, ciente da intenção das homenagens, arbitrariamente nomeou estas ruas sem acordo ou aviso. Foi falta de respeito e oportunismo, afirmou. Mencionou abaixo, assinados, moradores locais em protesto contra essa atitude. Disse que o prefeito tem o direito de nomear ruas. O problema é que, como foi feito, e conversa com o secretário, denota que o prefeito tinha total ciência ao afirmar que ele estava cuidando do caso. Retomando o assunto das estradas, diz que elas estão deterioradas não por causa da chuva, pois foi abaixo do que aconteceu no passado, e sim pela falta de planejamento anual. Afirmou que a contenção de gastos que limitou a manutenção das estradas foi originada por desperdício de dinheiro público, como no caso do kit robótica e da clínica de fisioterapia. Salientou que não questiona a qualidade do serviço, pois o próprio foi devidamente atendido quando precisou da clínica, mas sim o valor do contrato. Relembrou que criticara no passado a falta de manutenção das estradas por aproximadamente 3 meses, enquanto o maquinário estivera parado por falta de peças e a retroescavadeira só executava serviços emergenciais. Afirmou ele, assim como outros vereadores, recebiam muitas queixas referentes à deterioração das estradas e o problema, logicamente, se agravaria na época das chuvas. Mas a reportagem estava equivocada ao falar em excesso destas. Disse que o prefeito não podia afirmar desconhecimento de falta de manutenção do bairro, onde o próprio vereador Mauro e o vereador José Anésio residem, pois ambos abordaram o assunto, seja por indicações ou falas da tribuna. À parte, o vereador Vande Augusto Rodrigues, para exemplificar o argumento do vereador Mauro, relatou que no ano passado a prefeitura gastou 5 vezes mais com máquinas e 4 vezes mais com pedras do que em 2020. Continuou o orador. Complementou dizendo que, apesar disso, a máquina ficou parada por 3 meses por falta de gestão e de respeito ao dinheiro público. Esgotado o tempo para realização do expediente, conforme o inciso 1 do artigo 112 do Regimento Interno, os demais vereadores inscritos em tema livre estarão automaticamente inscritos para a próxima sessão, conforme define o inciso 6º do inciso 3º do artigo 115 do Regimento Interno. Após o encerramento do expediente, o senhor presidente consultou os demais vereadores quanto à dispensa do intervalo regimental e, após aceita, foi dado início à pauta da ordem do dia. Projeto de resolução número 10/2024, vereador Caio César da Silva Martori. Com emenda número 1/2024, vereador Joacildo Xavier dos Santos.
da nova redação ao artigo 6º da Resolução número 4, de 10 de abril de 2018, regulamenta a concessão de título cidadão honorário ou qualquer outra honraria ou homenagem a pessoas que reconhecidamente tenham prestado serviços ao município. Questão de ordem. O autor do projeto solicitou adiamento da votação deste por duas sessões. O adiamento foi colocado em votação nominal. Aprovado por unanimidade, 12 a 0. Moção número 1/2024. Autor vereador Alexandre Pereira. Moção de congratulações aos 15 anos da FATEC de Piedade, Centro Estadual de Educação Tecnológica Paula Souza. A moção foi colocada em discussão. Como não houve vereadores para discuti-la, a moção foi colocada em votação. Aprovado por unanimidade, 12 a 0. Moção número 2/2024. Autor vereador Alex Pinheiro da Silva. Moção de congratulações aos 70 anos da Assembleia de Deus de Piedade. A moção foi colocada em discussão. Como não houve vereadores para discuti-la, a moção foi colocada em votação, aprovada por unanimidade, 12 a 0. Projeto de lei número 5/2024, mesa diretora, dispõe sobre reajuste da remuneração dos servidores públicos do Poder Legislativo Municipal, conforme especifica. O projeto foi colocado em discussão. Como não houve vereadores para discuti-lo, o projeto foi colocado em votação. Aprovado por unanimidade, 13 a 0. Não havendo mais matérias na ordem do dia, não havendo vereadores inscritos em explicação pessoal, o senhor presidente lembrou os vereadores que, após o encerramento da sessão, será entregue a moção de congratulação a Coronel Eunice Rosa Godinho. Agradeceu a presença de todos e declarou encerrada a sessão ordinária às 21 horas e 38 minutos. Eu, Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária da mesa, diretora deste Poder Legislativo, autorizei a transcrição desta ata que será submetida ao plenário oportunamente. Vande Augusto Rodrigues, presidente. Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária. Valdinei Aparecido Franco, segundo secretário. O senhor vereador que solicitou a leitura tem algum pedido de retificação? Posso pôr em votação, Baiano? Pode colocar em votação. Em votação, ata da terceira sessão ordinária de 2024, aqueles que forem contrários que se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Peço à senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Pela ordem, presidente. Eu gostaria da gente poder falar do artigo 132 em relação a um requerimento da sessão passada, o requerimento 15, onde o artigo 132 fala, parágrafo único, para poderem ser incluída na fase do expediente da sessão subsequente, as proposições deverá ser protocolizada até às 16 horas do dia útil anterior à sessão. Então, o requerimento 15 da sessão passada, ele entrou e ele foi protocolado às 16h23. Ele não poderia ter entrado na sessão passada. No artigo? O artigo 132. Vereador, esclareço que devido a uma falha uma questão técnica, nós estamos passando por um processo de transição, como todos sabem, do SAPL para o ANDOC, do ANDOC para o SAPL, os protocolos agora são digitais,
por algum motivo aquele requerimento foi protocolado, realmente ele foi feito antes das 4, mais protocolado depois das 4, ninguém se atentou nisso, e esse requerimento acabou indo para a equipe da secretaria sem protocolo, e a equipe da secretaria não se atentou. Como vocês devem imaginar, não é papel desse presidente ficar verificando nos protocolos o horário que eles foram feitos. O requerimento estava aqui para mim, eu coloquei para leitura. Tendo em vista tudo isso, conversei com a Procuradoria Jurídica da Casa, achamos que seria prudente, eu vou recolocar em votação hoje esse requerimento, ele vai ser o primeiro requerimento a ser votado, e caso o senhor prefeito queira, nós encaminharemos ofício novamente da aprovação do requerimento para que o prazo conte de novo. O presidente, não é pelo bem o requerimento. O requerimento, ele foi aprovado unanimidade, você entendeu? É pelo ter colocado depois do horário, que eu acho que isso aí seria muito grave, de estar passando pelo regimento. Vereador, só para o senhor entender, leia de novo o artigo 132, fala que os requerimentos protocolados até as 16 serão lidos na segunda-feira, mas não é um impeditivo para que haja protocolo após as 16. Não, aqui fala, ó, depois do 16 horas, só poderá ser incluído na próxima sessão. Então, incluído na próxima sessão, mas não fala que ele não pode ser protocolado, certo? Pela ordem, presidente, o senhor já colocou aqui, que vai colocar nessa sessão, que é o caso. Alertar o vereador que, se ele quiser, ele faça por escrito quaisquer outras providências que não está tumultuando a sessão. Coloque em votação novamente. Eu requeiro aqui, pela ordem, que coloque em votação novamente, como manda o regimento interno. Se foi colocada a questão de ordem que está errado, já foi dada a solução. Então, eu requeiro que coloque em votação e quaisquer outros requerimentos sejam feitos por escrito. Obrigado. Sim. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Por favor, presidente. Não. Pela ordem, eu acredito que essa não é uma questão de estar tumultuando a sessão. Eu gostaria muito de colocar a questão do cumprimento que está no regimento. Não tem problema nenhum mesmo protocolar após as 16. O que não pode é colocar para leitura na sessão subseguinte. Deveria obedecer e seria hoje o dia exato para isso. Então, realmente, é pela ordem, também não vejo nenhum tumulto na sessão, só precisa deixar as coisas bem claras, as coisas precisam ser iguais a todos os vereadores, e assim, por mais que seja feito um novo requerimento, votado novamente, olha a publicidade que foi dado um requerimento de forma irregular dentro desta casa. Foi dada ampla publicidade, inclusive em redes sociais, boletim de ocorrência, a qual falaremos isso depois, eu vou parabenizar os nobres, mas enfim, foi dado ampla publicidade. Agora, simplesmente chegar e fazer uma nova votação, eu acho que não é o suficiente. E pela ordem também, presidente, eu não estou tumultuando, você entendeu? Eu só li, porque me mandaram estudar, inclusive, teve nobre que sobe nessa tribuna e fala que a gente tem que estudar o regimento, a gente tem que ler o regimento. Quer dizer que quando eu leio e passo para ele que eles estão errados, que não é só o senhor, é os quatro que assinaram. E todos os quatro têm conhecimento do regimento. Porque se for ler, se for botar em votação agora, não se discutirá sobre o requerimento. Nem o que aconteceu. E não pode nem se inscrever na explicação pessoal. Que vocês poderiam se inscrever em explicação pessoal. Porque saiu na mídia e tudo. Então, se for botar em votação, eu estou falando aqui, se for botar em votação, então, beleza, eu aceito, mas só que também não vai discutir sobre o requerimento. Vereador, só uma situação agora, por favor, é minha hora de responder. Quem decide essas coisas aqui nesta tribuna sou eu. Caso o senhor tenha algum requerimento posterior, o senhor pode recorrer à comissão pertinente.
E aqui o artigo 132 diz o seguinte: as proposições iniciadas pelos vereadores, comissões, mesa diretora ou pelo prefeito serão apresentadas no departamento administrativo ou por meio eletrônico. Parágrafo único. Para poderem ser incluídas na fase de expediente da sessão subsequente, as proposições deverão ser protocolizadas até as 16 do dia útil anterior à sessão. Ou seja, não há nenhum problema quanto ao protocolo da matéria, porque o regimento não veda o protocolo após as 16. Veda que se for feito o protocolo após as 16 na sexta-feira, ele não pode ser lido. Como eu já apresentei a solução aqui anteriormente, o senhor, na sua primeira questão de ordem, eu respondi, para resolver tal situação, eu colocarei em leitura, discussão e votação hoje, como deveria ter ocorrido. Inclusive, encaminharei com ofício ao senhor prefeito municipal para que o prazo dele se inicie novamente. No que diz respeito à explicação pessoal, o que originou talvez um debate em rede social, em momento nenhum, foi o que foi discutido nessa tribuna, até porque o requerimento não foi discutido. O que originou debate em rede social foi o requerimento que foi extraído do próprio Sapele, que se o senhor olhar nas publicações, o senhor vai ver que o requerimento foi extraído do Sapele. Como não houve irregularidade no protocolo, ele poderia estar protocolado, e a extração dele, por sua vez, não foi eivada de uma irregularidade, eu não vejo nenhum problema em algum vereador se inscrever em explicação pessoal. Do contrário, caso algum vereador não tenha entendido, solicito que pergunte agora para que a gente pacifique logo essa questão, mas esta será a decisão da presidência. Questão de ordem. Eu não vejo isso... Só vou pedir para que a questão de ordem tenha tempo. Soltem o tempo, por favor. Eu não vejo isso como solução. Essa é uma solução até administrativa, pode ser técnica, mas para reparar o não cumprimento do regimento, não é simplesmente fazer novamente a votação, porque a questão não é o teor, porque não é o teor do que está ali contido no requerimento. O requerimento foi até aprovado. Ele poderia ter sido lido hoje e aprovado hoje. A questão é que ele entrou indevidamente para a leitura na sessão passada. Então, acabou infringindo, sim, o nosso regimento. Agora, não é solução, porque o assunto já foi público, e não é, a questão não é para responder o tempo. Eu acho que não é questão de tempo a mais para ser respondido. Porque uma semana a mais, uma semana a menos, ele tem que ser respondido, esse requerimento. Mas, para mim, não ter entrado indevidamente na pauta aquele dia. Tá ok, eu entendi, mas eu não... vamos lá. Se o requerimento fosse protocolado no dia que foi, no horário que foi, caso ele não tivesse sido lido e votado na segunda-feira passada, quando ele seria lido e votado? Hoje. Então, a gente está seguindo o que é correto. Não. O que nós estamos fazendo é admitindo que houve um erro na sessão passada e anulando o requerimento da sessão passada. Senhor presidente, nos causa muita estranheza esse requerimento. Inclusive, ele não constou nem na pauta da sessão passada. Ele não estava na pauta. O senhor foi questionado, o senhor falou, eu não sei o porquê que não está na pauta. O requerimento estava na mão da Vossa Excelência. Tudo bem. Não, vereador, você, vereador. Não, estava na sua mesa. Lá constava o protocolo com data e horário. Então, assim, eu só quero fazer a última pergunta. Eu encerro por aqui. Quem é o responsável pela pauta da sessão? Quem que define o que entra e o que não entra na pauta da sessão? Vereador, só para que fique claro, essa questão da publicidade que a senhora Maria Vicentina falou... A questão do requerimento ter sido publicizado. O requerimento foi publicizado não pelo requerimento lido. Ninguém extraiu em momento nenhum um texto da tribuna, aqui da Câmara. A extração foi feita do site da Câmara. Qualquer requerimento, assim que ele é protocolado, ele é disponibilizado no site da Câmara. Se qualquer um dos vereadores protocolar agora um requerimento, ele vai estar disponível no protocolo. Para que fique claro, a presidência da Câmara organiza a ordem do dia. A pauta da ordem do dia é do presidente da Câmara. Toda essa matéria de expediente é a equipe técnica da Câmara. Eu não passo por isso, eu não pego nisso. O vereador Adilson, ex-presidente, sabe disso. O Camarão foi presidente, sabe disso. O Chuca foi presidente, sabe disso. Eu não organizo isso. Como todos sabem, eu não tenho tempo. Vocês veem aqui que eu não tenho tempo. Eu não vejo isso, eu não sei o que está aqui e o que não está. Tanto é
que quando o vereador perguntou, eu consultei a data. Ele levantou a questão do horário. Na sessão seguinte, vereador, o senhor veio falar comigo, eu humildemente falei, vereador, o senhor está certo. Mas não percebi que houve uma tentativa de acusar a minha pessoa de ter colocado deliberadamente um requerimento que não deveria ter sido lido aqui. Questão de ordem, presidente. É o seguinte, foi colocada uma questão de ordem aqui, pertinente, eu acho que não há dúvida nisso. O protocolo foi feito a posteriori, então foi colocado um descumprimento do regimento. A proposta, pela excelentíssima presidência, é cumprir o regimento, cumprir o artigo 132. Então, a gente tem o princípio constitucional que todos os atos públicos podem ser revistos no momento da ciência. Tá. Isso é um princípio constitucional amplamente conhecido e é isso que Vossa Excelência está fazendo. Agora, eu não entendo por que não está sendo... Se foi levantada uma questão que foi descumprido, agora está sendo proposto o cumprimento dele, eu não sei qual é o impedimento de cumprir. Se foi levantada uma questão errada, de descumprimento, ok, agora querem impedir o cumprimento? Não estou entendendo. Não, então por que a gente não vota? Então tá. Presidente, questão de ordem, por favor. Eu só tenho uma opinião, ó. Pega esse requerimento, tira esse requerimento fora, porque nós temos aqui, ó, sessão que está parada. E eu acho que não pode ficar parada só para discutir o requerimento. E o resto da sessão, como é que fica? Vamos ficar aqui até meia-noite, ou 2 horas da manhã, por causa do requerimento? Pega esse requerimento e engaveta e pronto, fim de conversa. Ô, louco. Presidente. Agora o que acontece? Acontece que até é vergonhoso isso daí. Tem tanta coisa para discutir, tanta coisa para aprovar, tanta coisa, um requerimento. Tenha dó. Presidente, pela ordem. Bem, o que foi todo mundo falou aqui, deu para ver que está correto pelo horário, concordo, presidente. Houve uma falha, vamos assumir que houve essa falha e pronto, vamos tocar o barco. Pelo menos assim todo mundo vai, você concorda? Vereador, todos nós, como diz o vereador Caio acabou de falar, todos nós erramos. Entendeu? Então vamos fazer isso. Sim, vereador. Eu assumi a falha pessoalmente, não foi nem minha, mas eu, enquanto representante do órgão, já outras vezes aconteceram falhas da equipe técnica no site da Câmara, coisas assim. Eu, enquanto representante, absorvo para mim essa culpa, porque é minha função. Infelizmente, eu sou nesses casos, eu tenho que acontecer. Essa falha não foi uma falha pessoal minha, mas eu admiti que houve uma falha, apresentei a proposta de solução, regimentalmente, caso haja algum pedido, eu não estou entendendo. Qual que é a solução que os senhores me propõem, se não essa que estou apresentando? Não, o senhor está correto. Vai para a pauta a sessão, vai ao requerimento, é votado e pronto. Se alguém se sentir prejudicado, se represente ao presidente depois em relação ao que aconteceu. Pronto. Mas o requerimento vai para a pauta e acabou. Só para deixar claro, nós não estamos discutindo o requerimento. Nós estamos discutindo regimento. É diferente. O requerimento foi votado por unanimidade e será aprovado por unanimidade de novo. Nós estamos discutindo regimento. Sim, vereador, no qual eu admiti que os senhores, nessa questão do horário, estão certos. Admiti que o requerimento, tanto é que disse, será encaminhado novo ofício para que o prefeito desconsidere aquele requerimento e comece a contar o prazo tudo de novo. Senhor presidente, questão de ordem. Para a gente... para a sessão não ficar parada, conforme falou o vereador Nelson, eu faço a seguinte sugestão. Você colocou essa opção, já que pode ser decidido pelo plenário, coloque em votação pelo plenário se ele aceita a sugestão. Se aceitou, você coloca para votar novamente o requerimento. Resolve. E a gente para de ter essas discussões de questão de ordem. Desculpa, Mauro. Deixa eu só tirar mais uma dúvida. Esse requerimento, ele não consta na ata de hoje. Ele pode ser votado? Pode ser votado, porque o regimento fala que ele tem que ser protocolizado, tudo que for protocolizado até as 4 da sexta-feira, e não fala da ata. A ata é mais para facilitar aqui. Talvez a gente tenha até que fazer uma votação simbólica, porque é verbal, porque a equipe técnica da Câmara prepara as votações antes, eles não lançam na hora. Senhora Maria Vicentina, tinha uma questão de ordem? Eu tenho uma questão de ordem, eu concordo com o vereador Xandinho,
que é uma solução, mas eu acredito que nós não poderíamos deixar também simplesmente passar essa questão para que isso não venha a ocorrer mais. Agora, de quem é a responsabilidade é discutível, porque alguém tem que responder por essa parte. Se entra ou não entra, porque nós estamos sob a égide desse regimento. É exatamente isso que nós acabamos de falar. Nada contra o teor, mas sim o cumprimento do regimento. Agora, nós tínhamos que colocar, eu acho que é importante discutir isso daqui, se não é perder tempo na sessão com outros assuntos. É um assunto de ordem da nossa Câmara, inclusive questões de organização administrativa. E, presidente, também, só dar mais um, para ajudar mais um pouco em relação a isso, o nosso código também de ética, no artigo 2, são deveres fundamentais do vereador, no inciso 2, respeitar e cumprir a Constituição Federal, Constituição Estadual, as leis e as normas internas da casa. As leis e as normas internas da casa. Então, foi passado por cima do artigo 132. Você entendeu? Mais alguém? Bom, como todos sabem, já apresentei a solução proposta. Pelo que eu entendi, todos concordaram, mas se alguém não concordar, pode fazer o requerimento por escrito, o recurso pertinente. Concordo com o vereador Baiano, o Código de Ética diz que é obrigação de todos os vereadores cumprir a lei, cumprir as normas, temos o dever de, para tanto. Podemos seguir com a sessão? Onde está? Não sei onde está agora. Por favor, secretária. Ofício número 81/2024. Excelentíssimo senhor Vande Augusto Rodrigues, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Piedade. Assunto: encaminhamento de material informativo, conforme Lei Municipal número 40.675/2021/2, que institui a Semana do Protagonismo Feminino do Município de Piedade. Esta secretaria, dentro dos objetivos da Política Nacional de Assistência Social, encaminha alguns materiais pedagógicos que podem contribuir com informações que, direta ou indiretamente, podem atingir a população. Durante o ano, dentro dos equipamentos da rede socioassistencial, são debatidas temáticas que atingem os direitos das mulheres e que, no mês de março, reforçamos algumas lutas históricas da sociedade brasileira. Para o ano de 2024, esta secretaria, infelizmente, ainda continua na luta contra a violência doméstica e familiar, tendo em vista os mais de 100 casos anuais que ocorrem no município em 2023, dados do Registro Mensal de Atendimentos, RMA. Reforçamos as ações preventivas com o objetivo de fortalecer as famílias dos CRAS e CREAS, na perspectiva da garantia de direito e da transversalidade, compreendendo que a família atingida pelas expressões da questão social, é necessário compreender as mudanças da sociedade contemporânea. A violência se adaptou à modernidade e à tecnologia, referenciando-se às novas modalidades que muitas vezes são desconhecidas ou divulgadas. A nova lei número 14.811/2024, que tipifica bullying como intimidar sistematicamente, individualmente ou em grupo, mediante violência física ou psicológica, uma ou mais pessoas, de modo intencional e repetitivo, sem motivação evidente, por meio de atos de intimidação, de humilhação ou de discriminação ou de ações verbais, morais, sexuais, sociais, psicológicas, físicas, materiais ou virtuais, e garante como punição a multa se a conduta não constituir crime mais grave.
E sabe, bullying que é caracterizado na legislação se a conduta é realizada por meio da rede de computadores, de rede social, de aplicativos, de jogos online ou qualquer outro meio ou ambiente digital ou transmitida em tempo real. Ambas violências que acarretam inúmeras sequelas que podem propiciar o adoecimento, assim sendo, utilizaremos tais temáticas para prevenir e garantir informação de qualidade à população piedadense. Compartilhar conhecimento é garantir direito e criar a possibilidade de um mundo melhor. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Atenciosamente, Aparecida Rodrigues dos Santos, Secretária Municipal de Desenvolvimento Social. Passo à senhora secretária a leitura dos requerimentos. Agora a senhora vai ter que ler aqui, porque não está tudo mandou aqui, tá? Então você vai ter justificativa e para. Aí eu vou enviar pelo canto. E aqui tudo. Ofícios diversos, ofício número 81/2024. Já. Requeiro, obedecidas formalidades regimentais e ouvido egrégio plenário, que se oficie o senhor prefeito municipal para que nos encaminhe as seguintes informações referente aos cargos, funções, comissionados. Só para uma questão de ordem, secretária, a gente tem que fazer a repetição do requerimento 15? Não preciso, eu abro pelo computador aqui, Odilon. É o requerimento que foi lido de forma indevida. Vou solicitar para o senhor. Está aqui. É o número 15. Requerimento número 15/2024. Solicite informações sobre as obras de recuperação do asfalto do bairro do Roseira. Senhor presidente, requeiro à mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se oficie o senhor prefeito para que preste as seguintes informações sobre as obras de recuperação do asfalto do bairro do Roseira. Primeiro, qual é a origem dos recursos que serão utilizados para essa obra? Segundo, qual será o valor do investimento? Não. Terceiro, favor enviar cópia integral, capa a capa, dos processos. Requeiro ainda que seja encaminhada a esta casa somente informações de domínio público. Cadê meu copo d'água? A justificativa também? Ah, justificativa. Cadê meu copo d'água? Como que faz aqui? Faço presente requerimento cumprindo a função fiscalizatória do mandato. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB, Mauro Vieira Machado, vereador PT, Vande Augusto Rodrigues, vereador União Brasil. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Está sem sistema? Ah, perdão. Solicito à senhora secretária que faça a chamada nominal, pois o requerimento não está inserido no sistema, ele terá que ser votado de forma nominal.
Adilson Castanho. Alex Pinheiro da Silva. Sim. Alexandre Pereira. Sim. Caio César da Silva Martori. Sim. Jefferson Donizete Cardoso. Sim. Jacildo Xavier dos Santos. Sim. José Nésio Xavier Lemes. Sim. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Sim. Mauro Vieira Machado. Sim. Nelson Prestes de Oliveira. Sim. Nilza Maria dos Santos Godinho. Sim. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Sim. Requerimento aprovado por unanimidade. Agora começamos 16. Requerimento 016-2024. Solicita informações sobre os cargos, funções comissionados do Poder Executivo. Senhor Presidente, requeiro, obedecidas formalidades regimentais, ouvido egrégio plenário, que se oficie o senhor Prefeito Municipal para que nos encaminhe as seguintes informações referentes aos cargos, funções comissionados do Poder Executivo. Quantos cargos, funções comissionadas o Poder Executivo tem atualmente? Quantos cargos efetivos o Poder Executivo tem atualmente? Os cargos e funções das leis questionadas 2.964.998, revogada. 2.977.998, vigente. 327/2000, vigente. 354/2000, vigente. 3.542/2004, vigente. 3.617/2005, vigente. 3.700/2006, revogada. 3.744/2006, vigente. 3.938/2008, vigente. 4.229/2012, vigente. 4.308/2013, vigente. 4.372/2025, vigente. 4.496/2017, vigente. Outras leis, 2.475/1993, vigente. 2.748/1996, vigente. 2.877/1977, vigente. 2.969/1998, vigente. 3.695/2006, vigente. 2.750/2006, vigente. 2.804/2023, vigente. E 4.820/2023, vigente. Estão providos? Se providos, contemplam necessariamente funções de direção, chefia ou assessoramento. Justificativa. Essas informações preliminares são necessárias para que possamos encaminhar resposta fidedigna ao questionamento do Ministério Público do Estado de São Paulo no processo CIS número 2613-00000042/2024, bem como, após resposta, analisarmos nos termos do artigo 23, inciso 8º da Lei Orgânica Municipal, que traz a competência da mesa da Câmara Municipal a representação de inconstitucionalidade, a possibilidade de propositura de uma ação declaratória de inconstitucionalidade. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 29 de fevereiro de 2024. Vande Augusto Rodrigues, presidente da Câmara. Requerimento 017-2024. Solicita informações sobre o decreto 9.385/23. Senhor presidente. Requeiro a mesa ouvir egrégio plenário. Presidente, questão de ordem, não vai votar? Votar o requerimento? Só agradeço, vereador. Continua lendo? É para ler?
ler tudo? Você... Leu até aqui. Lê. Certo. Agora tem que colocar o projeto 16 em discussão e votação. Aí depois que ele tem os livros, as armas. Daí vai para você. Não, porque aqui, cadê o projeto de lei? Foi lido? Calma. Em discussão, requerimento número 16. Em votação, requerimento. Eu sei, agora eu já entendi. Entendi já. Senhor presidente, questão de ordem. Aqui está constando para mim que não estou presente no sistema, mas o meu voto é sim. Agradeço, vereador. Acho estranho porque seu nome está no painel. Presidente, meu voto é sim. Agradeço, vereador. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento. Um pouquinho, por favor. Pode ler o 17, para a gente não. Requerimento 017-2024, solicitei informações sobre o decreto 9385-23, senhor presidente. Requeiro à mesa ouvir egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja disponibilizado informações sobre o decreto 9385, de 30 de outubro de 2023. O município obteve algum repasse extraordinário com a decretação de situação de emergência? Se sim, foi destinado pelo governo federal ou estadual? Houve a realização de compras ou contratações sem licitação visando atender o decreto neste período? Se sim, solicito informações de todas as compras e contratações embasadas neste decreto e o envio das notas fiscais. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar a exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Bande Augusto Rodrigues, presidente da Câmara. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Presidente, meu voto é sim. Agradeço, vereador. Requerimento aprovado por unanimidade. Vou solicitar, secretário, que pause um pouquinho a leitura. Esperar o de não voltar. Eu já ia pedir pela questão de ordem, porque os projetos não foram lidos. É, ó. Aí, para quem perguntou se só eu que faço, vocês estão vendo que não. Oi? Não, o culpado sou eu, mais uma vez. A secretaria esqueceu de trazer os dois projetos que tinham que ser lidos. Deixa eu ver se está aqui.
Xuxa. Sim, vou pedir para a senhora ler pelo computador. Mensagem do projeto de lei número 2 de 2024. Excelentíssimo presidente, nobres vereadores, envia-se através da presente mensagem o projeto de lei 2 de 2024, que altera a redação do artigo 1 da Lei Municipal 4613, de 18 de dezembro de 2019, para fixar a remuneração mensal dos integrantes do Conselho Tutelar Municipal, fica fixado em R$ 2.500 para apreciação da nobre edilidade. Valemos-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honra e dignifica esta egrégia Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Prefeitura Municipal de Piedade, Geraldo Pinto de Camargo, filho prefeito municipal. Projeto de lei número 2 de 2022. Altera a redação do artigo 1 da Lei Municipal 4613, de 18 de dezembro de 2019. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprova e ele promulga e sanciona a seguinte lei. Artigo 1. Artigo 1 da Lei Municipal 4613, de 18 de dezembro de 2019, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1. O valor da remuneração mensal dos integrantes do Conselho Tutelar fica fixado em R$ 2.500. Artigo 2. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, com efeitos a partir de 1º de janeiro de 2024. Prefeitura Municipal de Piedade, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Autor do projeto, prefeito municipal. Projeto de lei número 7, aí volto aqui. Matéria legislativa, projeto de lei legislativo 007-2024, de Joacildo... Secretaria Administrativa, data 26/2/2024, às 14h41. Da denominação de estrada municipal PDD 235, José Castanho de Oliveira, prefeito do município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. A estrada municipal PDD 235, que faz ligação entre a estrada municipal Salvador Rolim de Paula, bairro Piraporão, a estrada vicinal Antônio Vick, bairro dos Leites, passa a ter a seguinte denominação. Estrada municipal José Castanho de Oliveira. Artigo 2º. As despesas decorrentes da presente lei correrão por conta de dotação orçamentária própria. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O senhor José Castanho de Oliveira nasceu em 11 de abril de 1936, filho do senhor Olívio Castanho e da senhora Francisca Agápito.
sendo o terceiro filho em uma irmandade de 5 irmãos. Na sua juventude, fez dupla sertaneja com seu irmão Castanho, que também trabalhava na lavoura, onde plantavam na época cebola, batata, feijão, milho de pipoca. Isso nos anos 70, na gestão do prefeito Arthur Hess. O senhor José foi quarteirão do bairro do Piraporão e ajudava muito na escola do bairro com muitas benfeitorias. Teve a ideia de construir a ponte que liga o bairro Piraporão ao bairro dos Leites e a prefeitura deu a mão de obra. O senhor José pagou as horas de máquina para fazer a estrada e jogaram pedras várias vezes com material do seu próprio terreno na estrada que liga o bairro Piraporão ao bairro dos Leites. Mesmo não sendo mais quarteirão do bairro, continuou ajudando com assuntos de estradas e as últimas vezes que foi à prefeitura na gestão da prefeita Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Seu falecimento se deu no dia 7 de abril de 2023, com 87 anos de idade. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento ao saudoso munícipe. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 26 de fevereiro de 2024. Tem mais nada para ler, não, né? Você vai me surpreender com mais nada. E aqui? Então. Esse daqui não vai ler? É, agora volta no 18, mas peraí. Os projetos serão encaminhados à Procuradoria Jurídica e após as comissões. Voltamos agora à leitura dos requerimentos. Requerimento número 18/2024. Solicita informações sobre a contratação de empresa para prestar o serviço de transporte escolar. Requer a mesa ouvida egrégio plenário e atendida as demais disposições regimentais que seja disponibilizada informações sobre o contrato de empresa para prestar o serviço de transporte escolar. Qual a modalidade da contratação? Houve processo licitatório? Solicito que seja enviado todo o processo de contratação capa a capa. Em caso de ter sido realizado contratação emergencial, solicito justificativas e que seja informada a previsão para a licitação, bem como envio de toda a documentação que comprove o andamento do processo licitatório. Há exigências mínimas de ano ou outro tipo de parâmetro que possa atestar a qualidade dos veículos utilizados pela empresa? A secretária de Educação fez alguma vistoria nos veículos? A empresa recebeu notificação do poder público por não possuir identificação adequada que indique ser transporte escolar? O município observou o disposto nos artigos 136 a 139 do Código de Trânsito Brasileiro? Se sim, enviar documentos que comprovem que o município verificou tais exigências. Qual o valor e período da contratação? Quem é o gestor e o fiscal desse contrato? Solicito manifestações escritas do controlador interno do município sobre tal contratação e que ele diga se o contrato possui regularidade. Caso queira, solicito que o controlador indique data e compareça à Câmara para prestar tais esclarecimentos. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento, havendo informações que não sejam de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa. Faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Vande Augusto Rodrigues, presidente da Câmara. Em discussão, requerimento. Meu muito boa noite a todos, senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas, público aqui presente, público que nos acompanha e servidores desta casa. Servidores, digam-se de passagem, estão querendo me deixar louco hoje. Brincadeiras à parte. Eu faço o presente requerimento, pois no ano passado, durante
salvo engano, uma convocação, eu acho que do secretário de Educação, ele havia nos relatado que havia solicitado a abertura do processo de licitação do transporte escolar, pois a empresa que fazia o serviço iria entregar o serviço. Pois bem, havia tempo, se fosse feita a licitação, haveria tempo. Ocorre que não foi feito. A gente sabe que às vezes as coisas aqui acabam enroscando. Não houve licitação, foi feito de modo emergencial. Mais uma vez, de modo emergencial. Inclusive, essa Câmara já fez uma CPI por conta dos contratos emergenciais no transporte escolar. E algo me chamou a atenção. Junto do vereador Camarão, o Nelson, nós fomos visitar a garagem da empresa que vinha prestando serviço. Muitos dos ônibus sequer tinham faixa escolar. Ah, mas foi... Não importa. A lei fala que qualquer ônibus, qualquer veículo para fazer transporte escolar deve ter a faixa horizontal identificando. Alguns ônibus, inclusive, vinham com a escrita rurais. Chama minha atenção também porque, por exemplo, para a cooperativa é exigido um ano mínimo para os veículos. E os ônibus que nós vimos, o Camarão não me deixa mentir, os ônibus que nós encontramos naquela garagem são bem velhos ou aparentemente bem velhos. Não sei se por idade, não sei se por falta de cuidado. Ambos os casos assustam e a gente deveria prestar atenção porque transportam o que todos gostam de dizer, os nossos maiores tesouros. Então, como todos gostam de dizer, todos nós devemos defender. Não só isso, o estado dos pneus dos ônibus era deplorável. O vereador Nelson, não me deixa mentir, totalmente deplorável. Ah, pode ser que tenha sido feito porque foi rápido, não deu tempo. Não existe situação em que você submete 30, 40 crianças num ônibus daquele. Ah, porque a gente não tinha transporte para levar. Tinha que ter arrumado antes de colocar as crianças naquele ônibus. Não existe, eu não consigo imaginar uma justificativa para colocar as crianças em risco. E aqui eu questiono se todos os indicativos do Código de Trânsito Brasileiro, dos artigos 136 a 139, foram cumpridos. E que também eu quero algumas informações básicas, como o processo capa-capa, quem é o gestor desse contrato, o valor da contratação, e eu quero saber se o gestor e o fiscal desse contrato foram fazer vistoria no veículo. Porque alguém deveria ter feito a vistoria naqueles veículos. É impossível que a gente tenha colocado os nossos alunos sem, pelo menos, olhar a condição do ônibus. Então, faço o presente requerimento, solicito a aprovação dos meus nobres colegas, para que a gente possa, mais uma vez, zelar pela segurança das nossas crianças e dos nossos alunos. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, população que nos acompanha tanto aqui quanto através das redes sociais, boa noite a todos. Eu não costumo votar contra requerimento desta casa, porque o grande papel do vereador é fiscalizar. Mas a fiscalização tem que ser responsável. Vejo que tem acontecido algumas coisas aqui através de requerimentos que vêm somente no cunho político. Somente na questão política, no desgaste político, né, de distorcer algumas informações, criar expectativa no final de ano da possível cassação do prefeito e tantas outras coisas que têm sido debatido nessa casa e falado. Mas na hora da verdade ninguém se apresenta. Ninguém se apresenta. Eu acho que a gente tem, sim, que fazer requerimento. Mas eu acho que as questões políticas têm que deixar de lado. Né? Tem a hora certa para discutir, já chega o período político. Mas essa casa,
Vereador, você tem o tema do requerimento, por favor? Eu, por favor, não te dei a parte, você não me pediu. Eu sou presidente da Câmara, eu solicitei que o senhor se atenha ao tema do requerimento, por favor. Eu estou, eu já chego lá. O senhor quer ditar aqui para mim o que eu tenho que falar ou eu posso chegar onde eu quero? Se o senhor quiser ditar... Só se atenha ao tema do requerimento. Ó, eu retiro aqui, o senhor fique à vontade ao tema do seu requerimento, eu sou contrário. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, população presente. Eu acho engraçado que eu acho que ele não pode mais fiscalizar as coisas raras que estão acontecendo. Nós fomos, através de uma denúncia, atrás desse ônibus, para ver a situação que está. Nós não fomos de graça lá. Nós não estamos procurando nada. Não. Esse requerimento é feito porque tem uma necessidade de fazer o requerimento para mandar informação para nós. Porque dá todo deteriorado aquele ônibus velho. Todo deteriorado, terrível. Terrível. Então, esse requerimento é uma obrigação do vereador fazer o requerimento para ver o que está acontecendo. Porque se tivesse tudo em dia, o requerimento, logicamente, não saía. Então, eu acho que é um absurdo. Às vezes a pessoa dizer que é contra um requerimento que é tão preocupante. Pela ordem, presidente, eu peço que se contenha requerimento, a minha posição. A minha posição não eu, não dei a ordem pra, eu não dei a ordem para o senhor também. O senhor não deu, mas o senhor está falando da minha pessoa. Senhor, vereador, eu não estou falando da pessoa Camarão, de ninguém. Camarão, ele levantou questão de ordem, ele não solicitou a parte, ele solicitou questão de ordem. Não citei nome de ninguém, vereador. Não, vereador. Eu estou falando... Como ele solicitou pela ordem, ele tem o direito de falar independentemente... Da autorização do senhor. Por favor, Adilson. Posso discutir? Não, o que só... eu quero dizer, se eu não pude discutir da minha forma, ele também que se contenha ao requerimento. O que eu falo é responsabilidade minha. E o que eu estou falando também é responsabilidade minha, vereador. O senhor se contenha a sua fala. Mas eu não falei nome de ninguém. Não comentei nome de ninguém. Por favor, quero que o senhor entenda. Eu estou falando do requerimento aqui que nós somos obrigados. Meu Deus do céu, preciso desenhar? Quem que falou primeiro que o senhor? Vereador, só você tem... Continue no requerimento, por favor. Bom, eu sou favorável a esse requerimento porque é uma obrigação de cada vereador, fazer seu papel. E eu estou fazendo meu papel, arda aonde arder. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Um por vez. Boa noite, presidente, nobres, mesa constituída. Eu subo aqui para discutir esse requerimento. Eu sou favorável. A gente tem que fiscalizar. E fez um requerimento e você mandou para o executivo, beleza. Vamos esperar a resposta e depois falar se o ônibus, porque se vocês pegaram, tiraram foto e tudo, e acharam que não está de acordo, já faz uma denúncia. Agora, chegar aqui no requerimento e já falar que os ônibus não prestam, que os ônibus é um lixo, que é isso e tudo. Vocês já estão já dando resposta pelo requerimento. Então, espera o requerimento ir para o executivo, eles mandar a resposta, e depois você discutir a resposta que ele te deu. Eu sou favorável, lógico, a gente tem que fiscalizar, a gente está aqui para isso. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Oi? 88. Ficou um papel comigo aqui. Pode pensar. Quer requerimento? Senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, população que nos acompanha.
Parabéns pelo requerimento. O requerimento é extremamente importante. Como foi dito, a gente coloca as nossas crianças, nosso bem maior, dentro desses carros, e é extremamente importante que esses carros tenham o mínimo, que é segurança, o mínimo. Agora também, como apareceu fiscalizadores nessa casa. É impressionante como tem fiscalizadores nessa casa. A Elvio atuava levando nossas crianças de que forma? Era de qualidade os ônibus deles? Não. Alguém fiscalizou? Ninguém fiscalizou. Agora nessa gestão está cheio de fiscalizadores. A Elvio não atuou nesse município levando o transporte dos nossos alunos quanto tempo? E tinha fiscalizadores? Não tinha. Por que será? Será que não tinha interesse nas crianças, na segurança das crianças naquela época? Ou por que será que tinha, não tinha interesse em questionar a gestão no passado? Sou favorável ao seu requerimento, presidente. Obrigado, vereador. Requerimento continua em discussão. Senhor presidente, Wander Augusto, mesa, nobres vereadores, eu queria também a população aqui presente, vocês que nos acompanham pelas redes sociais, meu, boa noite a todos. Bom, requerimento, quem tem medo do requerimento, você não dá para entender. O requerimento é um instrumento legal, juridicamente legal, para dar a resposta aos cidadãos, aos munícipes. Então, o requerimento, ele vem dando a resposta correta. Agora, vereador, a Elvio não estava só na gestão passada. Ela também prestou serviço na gestão da ex-prefeita Maria Vicentina. Por que só na gestão passada? Ela prestou serviço na gestão da... Vereador, só vou pedir para você alterar o tema, tá? Então, o que eu quero dizer, eu sou a favor do requerimento, e sempre que eu puder, eu vou fazer requerimento, sim. Porque é através do requerimento que nós vamos levar a resposta para aqueles que nos confiaram na gente. Se nós estamos aqui, é porque alguém confiou, alguém depositou. Então, vamos levar a resposta juridicamente legal. O requerimento não é o disque por não disque. O requerimento é uma ferramenta legal. Tem meu apoio. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Presidente, voto sim. Agradeço, vereador. Requerimento aprovado por maioria, houve um voto contrário. Não precisa do roteiro da chuva. Requerimento número 19 de 2024, solicita informações sobre as compras dos kits robótica e palavra cantada. Requeira a mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas demais disposições regimentais, que seja disponibilizada informações sobre as compras dos kits robóticas e palavra cantada. Quem realizou os documentos de formação de demanda, solicito cópia dos documentos. Quem elaborou o edital das licitações, solicita o nome dos servidores. Quem foi o responsável pelos orçamentos utilizados no balizamento de preços-alvo para o processo licitatório, solicita cópia dos orçamentos. Solicita o nome do servidor responsável. Houve participação externa, ajuda de não servidores nos processos? Se sim, indicar quem e como essa ajuda ocorreu. Solicito cópia do estudo técnico da Secretaria de Educação, que concluiu a viabilidade da compra dos kits, especificamente o kit robótica. Quem foi o responsável
por concluir que os kits comprados pela Prefeitura de Piedade são enquadrados como equipamento de robótica. Solicito cópia integral dos processos de compra de ambos os kits, capa a capa. Houve manifestação do controlador interno da Prefeitura nesses processos? Solicito manifestação escrita do controlador interno do município sobre tal contratação e que ele diga se o contrato possui regularidade. Caso queira, solicito que o controlador indique data e compareça à Câmara para prestar tais esclarecimentos. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento. E, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa, faço o requerimento em virtude de minha função fiscalizatória. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Vande Augusto Rodrigues, presidente da Câmara. Em discussão, requerimento. Marão, por favor. Meu muito boa noite a todos. Peço dispensa dos cumprimentos regimentais, visto que já estive nesta tribuna. Como todos sabem, todos já conhecem o caso aqui, estão cansados de me ouvir falar sobre esse caso do kit robótico e do kit palavra cantada, mas eu faço esse requerimento, pois no ano passado fizemos a convocação do senhor secretário de Educação aqui para nos prestar alguns esclarecimentos, mas no que dizer a respeito a estas duas compras. E, infelizmente, grande parte das perguntas foram respondidas como não sei. Em algumas das perguntas, foi alegado que não foi assinado, que não lembra, que não se recorda, porém a gente tinha o documento de que a pessoa que não lembrava, que disse que não assinou, a gente tinha o documento com a assinatura da pessoa. Então a gente precisa entender, primeiro, quem é que fez o DFD? O que é o DFD? É o documento de formalização de demanda. Quem é que achou esse kit e entendeu que esse kit era o melhor para a nossa rede? Quem é que trouxe isso para cá? Quem é que fez o balizamento de preço? Porque toda licitação, geralmente, a gente pega os orçamentos, três, quatro orçamentos, faz um balizamento de preço, valor médio, e tem um preço-alvo à licitação. E aí a gente encontra esses equipamentos no mercado, o kit robótica, por exemplo, a R$ 30, R$ 35, e a prefeitura comprou ali a quase R$ 800 os kits. O kit palavra cantada, que nós encontramos a R$ 40, foi comprada a quase R$ 400, eu não vou considerar a parte, vereador. Então, a gente tem que entender como é que no balizamento de preço ficou tão alto. Na hora da homologação, ninguém percebeu que estava muito alto ou o balizamento errou. Então, a gente tem que saber quem é que foi o funcionário, o servidor, que fez esse balizamento. Porque a gente precisa entender se isso é um erro de gestão, se isso é um erro pessoal, quem é que errou nisso aqui. Porque o valor, a gente entende que gestão pública, às vezes pela dificuldade de arrumar orçamento, tudo, o pessoal, não da gestão, o próprio pessoal que dá orçamento, às vezes chuta um pouco mais alto, porque acha que a prefeitura tem que pagar um pouco mais alto. Mas o negócio de R$ 30, R$ 35 a quase R$ 800 é realmente extremamente estranho. Outra coisa que me chamou a atenção foi que na convocação do secretário, o kit palavra cantada é um livro, são um DVD e um CD. E aí, as pessoas que estiveram aqui disseram, as profissionais, 70% da nossa rede hoje tem acesso à internet. E todo esse conteúdo tem disponível gratuitamente na internet. Então, por que a gente pagou por aluno quase R$ 400 se tinha um material gratuito na internet, uma distribuição gratuita? Tudo bem. 30% não tem. Primeiro, por que não comprou para esses 30%? Eu pergunto aqui qual estudo que a educação fez para chegar, que tinha que comprar para todo mundo. E aí fica pior, porque eu me recordo que quando eu questionei, eu falei o seguinte, 30% tem acesso à internet, desses 30%, quantos tem aparelho reprodutor de DVD e CD em casa? E a resposta que a gente teve foi menos da metade. Ou seja, menos que 15% dos alunos da nossa rede, segundo foi passado aqui, tem acesso a um aparelho reprodutor de CD e DVD, e mesmo assim foi comprado para toda a rede um kit.
Por que não foi comprado um por sala e foi trabalhado isso em sala? Que na sala... Bom, vou mais longe. As escolas não têm, nem todas as escolas mais têm reprodutor de CD e DVD. Então, talvez foi por isso que mandou para o aluno, porque a escola não tinha como reproduzir, acharam melhor deixar o aluno reproduzir. Então, eu estou questionando aqui nesse requerimento, quem é que fez esse estudo? Quem é que chegou nessas conclusões? Quem é que fez o balizamento de preço? Quem é que fez esse edital? Quem é que concluiu que aquele kit era kit robótica? Porque, segundo o reitor da UFSCar, do núcleo de robótica, eu acho que não tem ninguém na região mais especialista que o cara em robótica, ele tem um laudo no que ele, onde ele diz, aquilo ali não é robótica, aquilo ali é brinquedo. Pode ser brinquedo, quebra-cabeça, qualquer coisa, mas robótica aquilo ali não é. E a nossa prefeitura, que não sei como, não sei qual foi o técnico que eles contrataram para dizer que aquilo era robótica, entendeu que aquilo era robótica, e pagaram quase R$800 aí num negócio que custa 30, e que nem, segundo um especialista da área, não sei o que eu estou dizendo, é um especialista da área, não é robótica. Então, faço o presente requerimento e peço que a maioria dos vereadores, pelo menos, votem a favor para que a gente possa ter essas respostas. E, bom, caso a gente não tenha, eu vou fazer por meio da lei de acesso à informação. A gente vai ter a resposta de um jeito ou de outro. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, peço dispensa das formalidades, como já fiz uso nessa tribuna, e volto a dizer, não gostaria nunca de votar contra requerimento, mas em um ano político com tantas distorções, é impossível a gente continuar votando um requerimento tendencioso. Se sabe, se tem certeza de tudo que foi relatado aqui em relação a esse requerimento, já passou dessa esfera. Já passou dessa esfera. Existe o Ministério Público, existe o Tribunal de Contas, existem inúmeras outras situações. Agora, usar desse momento, na discussão de um requerimento, por meras questões políticas... Desculpa, eu não concordo. Eu não voto favorável. Eu voto favorável, como votei todos os requerimentos. Mas tomou um rumo essa casa de questões políticas, de antecipação de discussão política municipal. Nós não estamos aqui para isso. Uma parte, Nobre? Pois não. Só para tentar ajudar no seu raciocínio aí, eu acho que esse kit robótica, se eu não me engano, foi em 2021. Obrigado, nobre vereador. Independente de quando foi, o que eu quero dizer é que nós temos sim que fiscalizar... É obrigação nossa. Por favor, põe ordem aí, presidente, senão fica difícil. Então, mas a conversa paralela não deixa a gente discutir. Desculpa, mas a casa tem que ter ordem. A questão do requerimento, sem problema nenhum, é totalmente legal. Agora, o nível que vai a discussão, se aprova ou não o requerimento, o pedido do voto, que está ficando distorcido. Se tem certeza... Se é isso, se é confirmado, eu acho que a esfera não é mais aqui. Nós, vereadores, estamos aqui para discutir um requerimento a saber do que realmente está acontecendo. Agora, no próprio requerimento tem as perguntas e aí na tribuna tem a resposta. Para que o requerimento? Como foi dito aqui pelo vereador, para que o requerimento? Se tem as respostas, as esferas são outras, porque uma vez falado aqui, não volta mais atrás. Não tem tempo de defesa o lado acusado. Essa é a minha preocupação e esse é o porquê de eu estar fazendo esses apontamentos. Eu venho acompanhando, venho assistindo, venho votando favorável, mas chega. Chega. Com todo respeito a todos os requerimentos, eu fiz inúmeros.
nesse mandato, em outros mandatos que tive, mas o requerimento ele tem que ser ouvido, suas respostas, e depois sim falado aqui. Porque é um documento legal, como foi dito aqui. É um documento que merece a verdadeira resposta por parte do Executivo. Mas se no próprio requerimento, a discussão dele já tem a resposta, para que o requerimento? Porque foi falado aqui que custa 30, comprou por 800, que isso, que mais aquilo. Então, para que o requerimento? Ministério Público, denúncia, abre aqui CPI, qualquer coisa que seja. Esse é o caminho. Né? Porque é um requerimento que busca uma resposta e já tem, então o que, que nós estamos fazendo aqui votando ele? Esse é o meu posicionamento. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Boa noite, presidente, mesa constituída, nobres vereadores, população aqui presente que nos acompanha pelas redes sociais e servidores da casa. Não vou entrar no mérito do requerimento, como já foi falado, é direito de todos os vereadores questionar mesmo, e já até adianto que meu voto é favorável para que venha as respostas necessárias. Só fazer uma correção aqui, que o presidente disse que no dia da audiência pública com o pessoal da educação não responderam nada, não sabiam de nada, só para deixar claro. Foi debatido até no dia da audiência, e o Baiano é o presidente da comissão, ele estava aqui direcionando os trabalhos. E eu questionei no dia da audiência o quê? O vereador ele tem direito de fazer a pergunta para quem está aqui. Só que as perguntas que estavam sendo feitas eram muito complicadas, entendeu? Então o pessoal da educação foram corretos de não responder. Como eu falei no dia, tinha que estar com 3, 4 advogados do lado para responder as perguntas daquelas. Ah, o senhor conhece tal pessoa? Ah, mas eu acho que não é assim a coisa, entendeu? Você acabava colocando o pessoal da educação numa situação aqui muito complicada. Dependendo do que eles falassem aqui, podia até, infelizmente, até se incriminar. Então, eu questionei isso no dia. Então, não é que eles não responderam nenhuma pergunta. Foram respondidas sim, mas só essas perguntas, digamos, diferentes, que eles não responderam, tá? Só para ser justo, senão passa para a população, que o pessoal da educação não tem conhecimento de nada do que acontece lá na secretaria deles. Obrigado. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Requerimento aprovado pela maioria dos vereadores. Houve um voto contrário. Eu marquei já. Requerimento número 20/2024. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Pedro Alcântara de Macedo. Senhor presidente, requeiro, obedecidas formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Pedro Alcântara de Macedo, pai do nosso procurador jurídico Reginaldo da Silva Macedo, fato ocorrido na data de 25 de fevereiro de 2024. Requeiro ainda que, após a deliberação, dê-se ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 21/2024, questiona sobre as obras, reformas realizadas pela Secretaria
Serviços Públicos Municipais. Requer a mesa ouvir egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que se oficie o chefe do Executivo para que nos informe sobre as obras, reformas realizadas pela Secretaria Serviços Públicos Municipais. Quantas e quais foram as obras realizadas pela Secretaria de Serviços Públicos Municipal no período de 2021 até a presente data? Qual dessas obras teve fornecimento de materiais e mão de obra da própria Secretaria? Qual o valor público utilizado nessas obras? Favor apresentar valores estimados da mão de obra e dos materiais e que sejam apresentados documentos comprobatórios. 2. As obras que tiveram a mão de obra da Secretaria de Serviços Públicos, cujos materiais não foram custeados por ela, foram custeados por qual secretaria? Favor apresentar valores estimados da mão de obra e dos materiais e que sejam apresentados documentos comprobatórios. 3. Quem é o responsável técnico pelas obras e pelos projetos e quem fiscaliza tais obras? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa todas as informações pertinentes ao requerimento e, havendo informação que não seja de domínio público, que seja devidamente identificada a fim de evitar exposição indevida. Justificativa. Faço o requerimento em virtude da minha função fiscalizatória. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Vande Augusto Rodrigues, vereador. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Projeto de lei aprovado por unanimidade. Ordem, presidente, requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Fiquei me atentando ao tempo, Xuca. Nós chegamos ao fim do tempo regimental para o expediente. Consulto aos nobres colegas. Se pretende fazer intervalos, podemos ir direto para a ordem do dia? Direto, vamos. Podemos ir direto para a ordem do dia? Direto. Não havendo oposição. Projeto de Lei nº 35 de 2023, de autoria do Poder Executivo, expõe sobre a criação de cargo permanente de provimento efetivo no quadro de servidores públicos municipais, conforme especifica cargo de médico veterinário. O projeto de lei já foi lido. Caso algum vereador deseje sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Comissão de Justiça e Redação. Senhor presidente, solicitamos que o processo seja remetido ao setor de contabilidade da Casa para exarar parecer. Caio César da Silva Martori, presidente, Adilson Castanho, membro, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente. Comissão de Finanças e Orçamento. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de resolução. Sala das Comissões.
Alex Pinheiro da Silva, presidente, Joacildo Xavier dos Santos, vice-presidente, Nelson Prestes de Oliveira, membro. Coloco em discussão o projeto de lei número 35 de 2023. Quer o projeto? Senhor presidente, eu peço dispensa das formalidades. Eu venho aqui dizer que esse projeto é de extrema importância. Eu queria agradecer muito a todos esse cargo de novo veterinário, né, é de extrema importância para o município. Era uma demanda que se vinha se arrastando. Então, parabéns a todos. A gente pede o apoio. Eu queria agradecer também a todos os envolvidos, sem distinção. Mas queria deixar também o meu agradecimento à Comissão também de Agricultura e Pecuária e Meio Ambiente, que é o vereador Mauro, vereador Vande. Então a gente também deixa todo o agradecimento a todos. A gente deixa aqui nossos agradecimentos, enfim, a conquista de todos. E principalmente do nosso pessoal que precisa tanto de um veterinário, que vinha essa demanda. Queria agradecer, por que não também, o executivo. Eu acho que a gente tem que ser justo, né? Tem que ser justo. Eu acho que quando vem de encontro as demandas e se une as forças, eu acho que tudo vem somar em prol do município. Então, eu deixo aqui, mais uma vez, parabéns a todos envolvidos. Quem vai ganhar com tudo daqui é os nossos agricultores, é o nosso pecuarista, o pessoal que trabalha com o mel, é o pessoal que trabalha com a produção dos derivados de leite. Então, obrigado a todos e tenho o meu super apoio. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. Projeto de lei continua em discussão. Calma aí, Ney, eu acho que o tio se levantou. Boa noite, presidente. Peço dispensa das formalidades. Dei falar que eu nem vi o Tirso levantando ali, do nada. Não, é que a gente só falou com o Zé Nésio, quando ele falou o nome da comissão, que seria o Zé Nésio, o presidente, né, o Maurinho, o vice-presidente, eu como membro. Aí não, o Vande seria o presidente aqui da casa. Mas aí, até seguindo o que o Zé Nésio falou, a questão de justiça, na última sessão... Pode falar, Zé. Vereador, eu venho retratar aqui a sua senhora da comissão e agradecer a todos. Acho que no entusiasmo de agradecer e de ficar tão feliz, mas o senhor vem desenvolvendo um grande trabalho. Eu tenho orgulho do senhor estar junto com a gente na comissão. Vereador, grande vereador Neviola. Isso, Zé Nésio. Boa, Zé. Mas aí, a gente, para ser justo, na outra sessão eu cobrei, questionei o Minoro, que é secretário de Agricultura, a cobrança correta, porque realmente, além dessa, tem outras questões aí que precisa ser organizada, precisa ser acertada para o pessoal aí da agricultura do nosso município. Então, hoje agradecer, desculpa, pelo projeto ter chegado aqui, porque a gente teve uma reunião muito calorosa aqui com a nossa comissão, né, eu, Maurinho, o Zé Nésio, junto com um pessoal da agricultura do município, o Minoro. Foi bem acolorado mesmo, mas também muito útil para que a gente pudesse chegar nessa que é uma das conquistas aí, para que tenha um veterinário aí atendendo esse pessoal, que tanta dificuldade passa e acaba atrasando alguns trabalhos deles, né, por causa da falta do veterinário. Então, dá os parabéns mais uma vez para o secretário da Agricultura, Minoro, prefeito Geraldinho, pela correria e toda a equipe. Obrigado. Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão.
Mais uma vez peço dispensas das formalidades ao novo presidente Vande e dizer também que sou totalmente favorável a uma das coisas que o município deveria ter investido já há muito tempo. Nós não temos aqui um banco de dados, nós não temos um controle de sanidade municipal, e muito menos municipal ligado com a estadual ou federal, qualquer coisa que seja. É uma luta que vem há muito tempo num município tão grande de expansão territorial e a gente não tem um selo de sanidade decente. E o que que um veterinário, um banco de dados pode fazer? Trazer isso ao nosso município. Trazer para nós essa realidade. Nós temos aí uma vigilância sanitária que, regadas proporções, faz tudo o que pode, mas acaba sendo insuficiente. Porque um selo de sanidade para um município como o nosso, tipicamente com a maior parte na zona rural, é essencial que tenha um selo de qualidade dentro do município. Tanto na produção rural, como na pecuária e tudo mais. A gente sabe, a gente assiste inúmeros municípios que sofrem com isso. Por quê? Porque não tem um controle. Não temos controle das águas que são usadas para o benefício, para cuidar dos produtos que vão ao CEAGESP e assim por diante. Infelizmente, a gente não tem esse controle de sanidade. A gente não consegue agregar valor no que é devindo da pecuária, que é o leite, que é o queijo, que são todas outras coisas. A questão do mel, que é forte no nosso município, a gente vende ele praticamente como in natura, ou no máximo comercializado dentro do nosso município. Sendo que tendo um selo, um controle de qualidade, através de um médico veterinário responsável, a gente pode agregar valor nesses produtos. E esse produto pode carregar o nome do nosso município ainda mais para longe. Então, é de extrema necessidade. Isso não vai ser criado uma despesa para o município com um funcionário, muito pelo contrário. Isso trará grande retorno para o município e que tenhamos a consciência que a gente precisa ter no município como o nosso, no mínimo 3-4 veterinários, para a gente conseguir criar esse banco de dados. Isso é o mínimo que o município do nosso porte tem que ter. A gente tem aí inúmeras pastas que necessitam, como é a saúde, como é a obra, como é tudo, mas a agricultura no nosso município tem que ser tratado como carro-chefe. E não é de agora que não é dessa forma. Essa é a verdade. Só a gente vê o valor que é destinado para essas pastas que a gente tem essa noção. Ou seja, a gente vai viver sempre enxugando gelo se não investir nesse sentido. Porque um litro de mel que é vendido aí a 60, 70, 80 reais, agregado o valor nele, ele pode dobrar ou até triplicar de preço. Nós temos muitos produtos que saem do nosso município como in natura. E chega no município onde tem o selo de sanidade, lá ele é envasado, ou encaixado, ou qualquer coisa que seja, agrega o valor nele e carrega o nome do outro município. A gente sabe, a gente retomou aí, esses dias, aí a questão da cidade reconhecida como a maior produtora de alcachofra, assim como já foi a cebola, assim como já foi tudo. Mas por muito tempo a gente amargou a situação de que nós produzíamos e outras cidades carregavam o nome. Carregava o nome por quê? Porque lá tinha o selo, lá agregava o valor, o produto saía daqui in natura e ela era reconhecida a nível estado, a nível federal. Então, esse projeto é muito oportuno, eu acho que tem que caminhar nesse sentido mesmo e estruturar a nossa Casa da Agricultura. Está de parabéns os três vereadores da comissão, que é o Zenésio, o Maurinho e o nosso amigo Ney. Tá? Meu voto é favorável, parabéns a todos. Projeto de lei continua
em discussão? Senhor presidente, nobres pares, população aqui presente, população que nos acompanha pelo YouTube, uma boa noite a todos. A minha fala também vai no sentido da aprovação desse projeto, que é de extrema importância. A gente sabe do tamanho da demanda, né, que existe e do tempo que existe essa demanda, que ainda não tinha sido resolvida. E a gente acredita que com essa criação desse cargo, do médico veterinário, isso vai resolver. Quero deixar também os meus agradecimentos ao Alexandre, que faz parte da Associação dos Produtores de Leite, e ao Elton, né, junto com a companheira dele que estava no dia, que também faz parte do Conselho do Sim, que são pessoas que estavam lutando para que essa vaga, esse cargo saísse, que realmente resolvesse a situação do nosso município, né, e da demanda desses produtores. Deixo aqui o meu voto também favorável, né, e mais uma vez agradecer também a comissão aqui do Zé Nésio e o vereador Ney, que está junto aqui, Comissão da Agricultura, que a gente vê essa necessidade já faz algum tempo, mas agora está sendo resolvido. E ao Minoro, pela atenção que nos deu na reunião. Foi acalorada? Foi, mas resolveu. Chegou e está saindo essa vaga. Obrigado a todos. Agradeço, vereador. Projeto de lei continua em discussão. Coloco o projeto de lei em votação. Projeto de lei aprovado por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 2 de 2024, de autoria do vereador Mauro Vieira Machado, da denominação de Rua Iladir Godinho da Silva Pinto, à rua localizada no bairro dos Godinhos. O projeto de lei já foi lido. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Projeto de lei número 2, 2024, da denominação de rua Iladir Godinho da Silva Pinto, a rua localizada no bairro dos Godinhos. Parecer, após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Esta é a Comissão de Justiça e Redação. Caio César da Silva Martori, presidente, Alex da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Projeto de lei número 2, 2024, Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Da denominação de Rui Ladir Godinho da Silva Pinto, a rua localizada no bairro dos Godinhos. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões. Joacildo Xavier dos Santos, presidente. Jefferson Donizete Cardoso, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, membro. Projeto continua em discussão.
Eu peço dispensa das formalidades e vou direto ao projeto. Parabéns, vereador Mauro, pela indicação. Dona Iladir, né, vereador? Uma pessoa espetacular. Uma mulher que fez um trabalho fantástico no bairro dos Gudinhos, no município de Piedade. Uma mulher que eu tive o prazer e o carinho de caminhar com ela na Igreja Católica. Eu era ministro da Eucaristia e essa mulher, nós fizemos todo o trajeto, divina caminhada. E ela sempre prestativa, sempre uma mulher de um grande coração, que é a mãe do ex-prefeito Jeremias, né? Então, a gente tem um carinho, que Deus o tenha, porque uma pessoa, a vereadora Chuca, fantástica. Uma pessoa que eu tenho muita saudade dela. Então, está de parabéns o vereador pela indicação. Se fosse preciso, vereador, votar milhões de vezes, tem o meu apoio. Obrigado. Projeto de lei continua em discussão. Coloco o projeto de lei em votação. Projeto de lei aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 3 de 2024, de autoria do vereador Mauro Vieira Machado, da denominação de Rua Geraldina Godinho, a Rua 8, localizada no bairro dos Godinhos. Projeto de lei já foi lido, caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Projeto de Lei número 3/2024, autor vereador Mauro Vieira Machado, da denominação de Rua Geraldina Godinho, a Rua 8, localizada no bairro dos Godinhos. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões, Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Projeto de Lei número 3/2024, Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Tá. Da denominação de Rua Geraldina Godinho, a rua número 8, localizada no bairro dos Godinhos. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das comissões, 22 de fevereiro de 2024, Jacildo Xavier dos Santos, presidente, Jefferson Donizete Cardoso, vice-presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, membro. Coloco em discussão o projeto de lei. Eu venho mais uma vez aqui, subir nessa tribuna com muito orgulho, com muito carinho. Mais uma vez, vereador Mauro, parabéns. Mais uma indicação no projeto da dona Geraldina, esposa do falecido Edmundo, né? Saudosa dona Geraldina, uma mulher também que muito trabalhadeira, uma mulher que, sabe, a família, tanto as moças, as filhas, como os filhos, exemplo. As filhas do seu Edmundo, pessoas que
trabalharam tanto na produção de batata, e todo mundo envolvido, e essa mulher que é uma guerreira, uma mulher que fez história, não só no bairro dos Gudinho, mas também fez história em Piedade. Então, está de parabéns, tem meu apoio, um grande carinho. Obrigado, viu? Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão. Coloco o projeto de... Opa! Peço dispensa dos cumprimentos regimentais. Gostaria de estar falando um pouquinho sobre esse projeto, específico da Geraldina, mas eu queria estender para a hora anterior, que tem o mesmo segmento. Denominação de ruas do bairro dos Gudinho, e dizer da importância da denominação de ruas, aonde dá a dignidade do ser humano de dizer o seu endereço. Eu moro na rua tal, número tal. Isso é dignidade, dignidade da família, dignidade da sua casa, né? Saber dizer aonde é o seu endereço. E quero destacar da importância do nome da Geraldina, né? Uma mulher que teve 12 filhos, entre filhos, homem e mulher, batalhadeira, lutadora com a vida, caminhava, levava almoço na cabeça para os filhos e para os funcionários que trabalhavam com seu marido de mundo, exemplo de pessoa, exemplo de mãe, exemplo de ser humano no bairro. E da mesma forma também a Dona Iladir, que foi anterior, que eu quero nesse momento agradecer também ao voto da anterior. E dizer e pedir ao apoio também para a Geraldina. Obrigado pela atenção. Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão. Coloco o projeto de lei em votação. Projeto de lei aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 37 de 2023, de autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a criação do Programa de Combate à Fome e Segurança Alimentar de Crianças, Adolescentes, Jovens e Adultos matriculados na Rede Pública de Ensino Municipal em período de férias e recesso escolar, no âmbito do município de Piedade, Estado de São Paulo. Projeto de lei já foi lido. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Comissão de Justiça e Redação dispõe sobre a criação do Programa de Combate à Fome e à Insegurança Alimentar de Crianças e Adolescentes, Jovens e Adultos matriculados na Rede Pública de Ensino Municipal em período de férias e recesso escolar, no âmbito do município de Piedade, Estado de São Paulo. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Caio César da Silva Martori, presidente. Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente. Adilson Castanho, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. É o parecer. Joacildo Xavier dos Santos, presidente. Jefferson Donizete Cardoso, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, membro. Em discussão, projeto de lei.
Boa noite, presidente. Peço mais uma vez dispensa dos cumprimentos regimentais. E a gente fica feliz, eu fico feliz em particular, de ver um projeto de lei dessa natureza, e não tem como dar os parabéns para o prefeito e todos aí que estão envolvidos, porque é aquele tipo de projeto que realmente faz a diferença na vida das pessoas. Muitas vezes pode parecer que não, absurdo, mas ainda existem muitas crianças que conseguem se alimentar nas escolas, não tem essa condição na casa. É triste, mas é a realidade não só aqui em Piedade, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Então, a criança poder ter a oportunidade de estar indo na escola no período que a escola está de férias e, mesmo assim, tem a sua alimentação garantida, isso é perfeito, isso é ótimo, isso é muito humano. Tá? Isso merece não só a aprovação do projeto, mas também aplausos aí por esse tipo de projeto aqui que muda a vida das pessoas. Obrigado. Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão. Mais uma vez, me dirijo ao presidente pedindo dispensa das formalidades, vou direto ao assunto. Digo que sou totalmente favorável ao projeto de lei, como o nobre vereador Ney, que é uma pessoa muito envolvida nesta causa, disse aqui. Só sabe a dor da fome e da necessidade quem realmente já por ela passou. Né? É muito triste, chega a ser, sabe, algo que mexe com a gente, em a gente viver num país e num município tão rico como o nosso e saber que ainda existe essa realidade, que muitos, por alguns momentos, por alguns tempos, não têm o que comer. Isso judia, isso machuca a gente, isso dói, que a gente sabe que um município como o nosso, ele teria total condições de cuidar dessas pessoas que mais precisam somente com o que sobra, né? Somente com o desperdício, principalmente da agricultura, né? Que a gente sabe que perde muito. O prefeito vem lutando nesta causa, criou o banco de alimentos, né? Criou mecanismos para tentar atingir todas essas pessoas que necessitam, e esse projeto vem, mais uma vez, ao encontro daqueles que mais precisam, daqueles que mais necessitam. Então, é motivo de felicidade, é motivo de alegria poder votar projetos como esse, que vai atender as pessoas que vão estar aqui nos representando de algum tempo, que são as nossas crianças. Que Deus possa abençoar esse projeto, não só na sua aprovação, mas na sua execução de fato, né? Que aconteça, que seja um projeto que não só foi votado, mas um projeto que realmente aconteça, que venha a virar realidade na vida daqueles que mais precisam. O prefeito está de parabéns, e eu tenho certeza que essa casa é unânime nessas causas, né? De interesse social, como sempre foi, desde o início desse mandato. Obrigado. Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, mesa diretora, nobres colegas, funcionários da casa, público aqui presente e público que nos acompanha pelas redes sociais. Muito boa noite a todos. Eu pedi para discutir esse projeto, como foi bem apontado pelos nobres que me antecederam, é um projeto louvável. Só queria deixar registrado aqui que eu, como presidente da Comissão de Justiça e Redação, quando nós recebemos esse projeto lá na comissão, a gente observa, né, o teor do projeto e o parecer da Procuradoria Jurídica.
Tá? É, foram feitos apontamentos aqui, e a Procuradoria Jurídica, muito competente, por sinal, apontou que existem diversos mecanismos, inclusive na conclusão. Tá? Eu vou ler aqui a conclusão. Pelo exposto, somos pela regular tramitação do projeto. Porém, ressaltamos que o município já possui outros regramentos e rúbricas orçamentárias a fim de socorrer pessoas necessitadas. Então, assim, nós somos favoráveis. Eu vou, já antecipo o meu voto, vou votar favoravelmente esse projeto. A gente deu parecer favorável dentro da comissão para mostrar o quanto a gente zela pelo interesse do cidadão, né? Então, a gente, repetindo o que eu falei na semana passada, a minha aprovação, tanto na Comissão de Justiça e Redação, do qual sou presidente, quanto o meu voto favorável que darei, se dá pelo interesse público, apesar de ter sido muito bem observado que já existem outros mecanismos, a gente é favorável. Porque, como muito bem foi colocado aqui pelos colegas, é triste, em 2024, a gente ver as pessoas ainda nessa situação, e não são poucas. Tá? Isso mostra a nossa seriedade aqui nessa casa e o nosso compromisso com o interesse público e com o povo. Né? Fosse outra a postura que muitas vezes nos acusam, a gente apontaria o que o jurídico apontou. Mas não. Aprovamos e votarei favorável. Só para deixar claro... Só uma parte, Caio, desculpa. Por favor, claro. Claro que você já sabe da minha respeito por você, da sua correria anos e anos. Você é um dos caras que mais defende essa bandeira aí. Isso nos enche de orgulho. Eu só não entendi o apontamento do jurídico, porque, assim, apontou, mas eu não vi nada demais. Tipo, como a fome, infelizmente, ela cada vez é pior, eu acho que quanto mais instrumento o projeto tiver para atender essas pessoas, acho que é melhor, independente se tem um, dois, três, porque é demais a fome. Então, eu acho que o mais importante, respeitando esse apontamento do jurídico, mas o mais importante é matar a fome das pessoas e ponto. Obrigado. Obrigado pela sua contribuição, vereador. O respeito é recíproco em relação a Vossa Excelência pelas lutas que o senhor empreende de décadas. Só explicando, então, a dúvida em relação a isso, é que poderia ser feito, como vem sendo feito, já com os instrumentos legais existentes. Tá? Isso aqui, de fato, vem a somar? Vem a somar, de fato. Não impediria os instrumentos que já existem. O que ele quis dizer é que os instrumentos que já existem não impediria dele fazer mais. Só isso. E é aquela coisa, como nós. Eu só quis destacar essa posição para dizer do nosso compromisso, reafirmar o nosso compromisso pelo interesse público e pelo bem das pessoas. Foi só isso, tá bom? Muito obrigado a todos e eu peço a aprovação do presente projeto. Agradeço, vereador. O projeto de lei continua em discussão. Coloco o projeto de lei em votação. Projeto de lei aprovado por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão ordinária para a segunda deliberação. Oi? Projeto de lei número 34 de 2023, de autoria do Poder Executivo, que institui as Olimpíadas Estudantis no âmbito do município de Piedade e dá outras providências correlatas. O projeto de lei já foi lido. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões.
Comissão de Justiça e Redação, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei e ao parecer. Joacildo Xavier dos Santos, presidente. Jefferson Donizete Cardoso, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, membro. Em discussão, projeto de lei. Em votação, projeto de lei. Projeto de lei aprovado por unanimidade. O projeto será incluído na pauta da próxima sessão ordinária para a segunda deliberação. Não havendo mais projetos em pauta, passamos à explicação pessoal. O primeiro vereador inscrito é o vereador Caio César da Silva Martori. 21, 39 e 40. Excelentíssimo senhor presidente, peço dispensa das formalidades regimentais, pois já fiz uso da tribuna na data de hoje, vou direto à explicação pessoal. Eu gostaria, antes de ler o artigo do regimento interno, que nos dá a prerrogativa de usar a explicação pessoal. O artigo é o 124, eu vou lê-lo para que não paire dúvidas a respeito da prerrogativa do vereador. A explicação pessoal é a fase destinada à manifestação dos vereadores sobre atitudes pessoais assumidas durante a sessão ou no exercício do mandato. O parágrafo 4º, o orador terá o prazo máximo de 10 minutos para o uso da palavra e não poderá desviar-se da finalidade da explicação pessoal nem ser aparteado. Em caso de infração, o orador poderá ser advertido pelo presidente e na residência terá a palavra cassada. Tá? Coloquei aqui isso para que não paire dúvidas do porquê eu estou usando e nem como deve ser. Tá? E o assunto que me traz hoje aqui é em relação a minha ida com os outros nobres colegas aqui, vereador Mauro, vereador Vande, vereador Alex, à delegacia de polícia, na semana passada, para registrar um boletim de ocorrência contra uma notícia falsa que foi veiculada nas redes sociais relativo ao fato do exercício do meu mandato, do nosso mandato. Tá? Nós fizemos um requerimento que foi objeto hoje de discussão. O fato é que o requerimento... Pela ordem, presidente. Eu tenho ordem, presidente. Então, por favor... Entramos em acordo, estou falando com o senhor, estamos em acordo do requerimento ser tirado da sessão e colocado agora. Esse fato, tanto ele quanto os quatro que foi feito no requerimento, que assinou o requerimento, que deu essa repercussão toda pelo erro que teve essa casa,
E se o senhor voltou atrás e colocou para a gente voltar essa semana, agora, essa sessão, não poderá discutir e dar explicação pessoal sobre um requerimento que causou. Você entendeu? Então, eu falei isso para o senhor. A gente volta atrás, vamos botar o requerimento, mas que não discuta. Se ele quer dar essa explicação pessoal, na sessão que vem. Na próxima sessão. Aí ele faz a explicação pessoal dele. Questão de ordem. O senhor tem 5 minutos, pode concluir. Então, é isso que eu estou falando. Quando a gente... Quando o senhor voltou atrás pelo seu erro, e essa manifestação que teve, esse fake news que falaram, e que o senhor fizeram um boletim de ocorrência e tudo, eu concordo com vocês. Vocês têm que vir aqui e falar mesmo. Na explicação pessoal, no tema livre. Mas esse caso, como o senhor voltou atrás, seria exato, né? Da boa fé do senhor ter voltado atrás, de deixar para a próxima sessão a explicação pessoal também. Vereador, como já foi dito, o fato gerador do... Primeiro que a explicação pessoal, ao que eu entendi, ele está discutindo, está explicando algo que aconteceu no exercício do mandato, que seria a divulgação de notícias falsas. A divulgação de notícias falsas não teve como fato gerador a leitura aqui. A disseminação de... Por favor, espere. A disseminação de notícias falsas teve como fato gerador o protocolo do requerimento. Tanto é que, talvez seja suspeito para falar por ser parte disso, o que estava circulando era cópia do requerimento. O requerimento não há falha nenhuma em seu protocolo, então não há nulidade no protocolo do requerimento, vereador. Vou pedir para que o vereador continue com a explicação pessoal. Obrigado, presidente. Já li anteriormente, mas, enfim. Vou dar prosseguimento. Feito o protocolo do requerimento, foi veiculado em páginas sem identificação da pessoa, portanto, isso que originou o registro do boletim de ocorrência, nós precisamos saber quem é o autor dessas páginas, porque mais de uma, foi veiculado uma arte com a foto de nós quatro, escrito em letras garrafais e com uma cor em destaque, vergonha. Esses são os vereadores que querem barrar os serviços na estrada da Roseira. O protocolo do requerimento já foi lido em 2 sessões. O teor do requerimento já foi divulgado. Continha 2 perguntas muito simples. Da onde vinham os recursos e qual o valor total da obra? E o terceiro item era, favor enviar cópia integral, capa a capa, do processo. Um requerimento corriqueiro, como tantos outros que foram feitos aqui, para questionar como são feitas as obras. E eu justifico que, sim, estou fazendo o uso correto da explicação pessoal, porque, no exercício do mandato, tive que ir até a delegacia registrar um boletim de ocorrência. Então, eu estou dando a explicação pessoal por que eu fui registrar o boletim de ocorrência. Nada mais que isso. Agora, a gente quer que as autoridades investiguem quem são os autores dessas notícias falsas. Porque a própria leitura do requerimento é autoexplicativa. Ninguém quer barrar nada. Só que queremos saber a origem dos recursos e o valor total da obra. Nada mais que a nossa função aqui. Requerimento extremamente corriqueiro, tanto é que, quando da sua leitura, sequer foi discutido. Porque é corriqueiro. É a nossa obrigação fiscalizar como os recursos são investidos. Agora, não podemos tolerar a disseminação
de notícias falsas, sabidamente falsas, com o intuito de manchar a nossa imagem e a nossa reputação. Nós estamos aqui desenvolvendo um trabalho extremamente sério e cauteloso. Não dá para admitir isso. Por isso nós somos na delegacia. Para que as autoridades investiguem e para que a gente possa tomar providências posteriores. Porque, no nosso entendimento, caracterizam três crimes: injúria, calúnia e difamação. Isso na esfera criminal. Em sendo reconhecido, além de tudo, nós também temos a esfera civil, com o dano moral. Porque o dano moral é iminente. A partir do momento que foi divulgado, muitas pessoas tendem a acreditar nisso, como o vereador José Nézio até nos relatou, que moradores daquela localidade estavam questionando por que nós queríamos barrar os serviços. Então, produz sim um dano moral à nossa imagem. E nós somos lá porque não vamos tolerar esse tipo de conduta. Internet não é terra sem lei. As pessoas precisam ter responsabilidade no que fazem. E precisam ser responsabilizadas. E precisam mostrar quem são. A Constituição prevê o livre exercício de manifestação, mas veda o anonimato. Justamente porque, por trás do anonimato, as pessoas podem empreender as mais injuriosas calúnias para afetar a honra das pessoas com objetivos, aí sim, eleitoreiros. Então, nós não vamos tolerar. Nós vamos continuar, vamos cobrar das autoridades a investigação, que as empresas de internet possam mostrar quem são, quebrar o sigilo dessas páginas, porque eles acreditam que estão imunes, porque logo depois postaram, esses vereadores são uma piada. Então eles acreditam na impunidade. Mas nós vamos até o fim. Não dá para tolerar esse tipo de postura, esse tipo de atitude. É preciso ter responsabilidade. Então essa é a minha explicação pessoal. Agradeço ao presidente por interpretar bem o regimento e encerro a minha explicação pessoal aqui. Muito obrigado e boa noite a todos. Agradeço, vereador. Próximo vereador inscrito... O livro de explicação pessoal está aqui. Próximo vereador inscrito em explicação pessoal... Sou eu? Sou eu, vereador Vande Augusto. Camarão, por favor. Muito boa noite a todos. Vou pedir a dispensa dos cumprimentos regimentais, visto que já estive na tribuna. Tenho o mesmo assunto que o vereador Caio para tratar, mas eu vou deixar mais para frente, porque algumas coisas chamaram minha atenção e eu acho que eu preciso tratar aqui nessa Câmara. A primeira, foi dito aqui nesta tribuna que um requerimento meu tem cunho eleitoreiro e que, se eu já sei a resposta, eu não devo fazer requerimento. Alegaram que eu estou fazendo requerimento sabendo a resposta. Talvez por não ter lido o requerimento, não tem entendido o que eu pedi no requerimento, não percebeu que tudo que eu falei, eu sei aquelas coisas. Agora eu preciso saber essas respostas para saber quem é que fez o que eu falei. Eu preciso saber o que foi feito, eu já sei. Eu preciso saber quem é que fez. As minhas perguntas são: quem realizou o documento de formalização de demanda? Quem realizou o edital? Quem foi responsável pelo orçamento? Se houve ajuda externa de alguém? Eu solicitei cópia do estudo da Secretaria de Educação. Solicitei quem concluiu que era um kit de robótica. Eu tenho a resposta que aquilo lá não é um kit de robótica.
mas eu não tenho resposta de quem aqui em Piedade concluiu que não quer de robótica. Eu sei que o valor está caro, mas eu não sei quem é que fez o balizamento de preço. Eu sei que teve coisa errada naquele edital, mas eu quero saber quem é que fez o edital. Eu sei de tantas coisas, mas eu preciso saber quem é que fez. A gente tem que saber, descobrir quem que é o autor disso. Afinal, outros vereadores dizem aqui que eu não posso simplesmente vir jogar uma acusação sem provar. Geralmente o que eu falo aqui, geralmente não. Todas as vezes que eu vim e falei aqui, eu provei. Só que aí, nesse caso, eu nunca falei quem é que fez. E eu quero saber quem é que fez. Porque a população merece saber. Outra coisa que foi colocado aqui é que se já tem isso, para outra instância avaliar isso, que já não é mais de responsabilidade da Câmara. Pelo contrário, o artigo 34 da lei orgânica do município fala quais são as funções do vereador, quais são as funções do legislativo. E, sem cola, eu vou mais ou menos falar o que ela diz. É função da Câmara, com o apoio do Tribunal de Contas, a fiscalização ao Poder Executivo, com apoio. Então, a função é nossa. O artigo 5º da Constituição Federal diz isso. Artigo, salvo engano, 27 ou 29 da Constituição Federal diz isso. É nossa responsabilidade. A gente tem o Dolbeck, que sempre vem aqui, o Dolbeck me critica muito, porque ele fala, Vande, você manda as denúncias para o Ministério Público e você não traz ela para a Câmara. O Dolbeck está certo, porque é nossa responsabilidade apurar, seja por meio de CPI, de processo de cassação, ou por meio de requerimento. Mandar para o MP não é a regra, é a exceção. Mas como eu percebi que às vezes aqui demora mais, porque demora mais, é prazo para resposta de requerimento, eu tenho que ler tudo aquilo, fazer um outro requerimento, algumas denúncias eu entendo que eu devo mandar para o Ministério Público e tramitar com a minha investigação de uma forma paralela aqui. Mas subirem nessa tribuna e falar que se eu tenho isso, que eu devo mandar para o Ministério Público e a gente não deve investigar, é a gente dizer que a gente não vai fazer o nosso trabalho. É a gente falar, população, vocês me pagam e eu não quero fazer meu trabalho, eu quero passar para o Ministério Público e para o Tribunal de Contas a minha obrigação. Outra coisa que eu quero dizer aqui, não leve a mal, vereador, só para, porque a forma como você falou parece que eu não fiz. Eu só quero lembrar, quem fez a denúncia da compra de passe da Vila Elva fui eu. Então, sim, eu fiz que eu não era vereador na gestão anterior, e mesmo assim, quem fez a denúncia fui eu. Então, inúmeras outras vezes, chegou denúncias, algumas denúncias eu ouvi dentro do gabinete do prefeito. Eu chegava no gabinete do prefeito e eles faziam denúncia para mim. Quem trazia esta tribuna era eu. Eu nunca me acovardei de levar para frente denúncia, seja de quem quer que seja. De todos os lados. Sempre que eu tive uma denúncia, eu levei para frente. Eu sempre procurei entender, eu sempre quis saber quem é o culpado. Não é só com essa gestão. Ah, por que com essa gestão é mais? Porque eu sou vereador nessa gestão. Outra coisa, para que fique extremamente claro, ao início desta sessão, foi questionada essa questão da leitura do requerimento. Todos os vereadores aqui chegam nessa Câmara e conversam comigo, passam na minha sala. Muitos vereadores falam que eu não tenho que ficar só aqui, que eu tenho que fazer outras coisas. Os vereadores percebem tudo que eu faço aqui. Todo mundo conhece mais ou menos o meu dia a dia. E todos os vereadores sabem, eu gostaria que o Adilson estivesse aqui agora, que ele ia confirmar. A gente não tem tempo de ver tudo que vai para a pauta. Vocês viram, logo depois que aconteceu a situação do requerimento, dois projetos de lei não veio para cá. Aí eu quero que os vereadores pensem com toda sinceridade à noite, não precisam trazer uma resposta para mim, mas pensem. Vocês sinceramente acham que antes da sessão eu tenho que pegar tudo que vai ser lido e eu pego tudo e trago para a pastinha para ser lido aqui? Ou que eu teria dado uma ordem irregular ao Odilon, um servidor de 30 anos de casa, para ele colocar em leitura um requerimento que não deveria ter sido colocado em leitura? Sabendo que ele tem 30 anos de casa, ele já passou por... Uns 15 presidentes, Odilon? Por uns 15 presidentes? Eu não faria isso. Até porque,
como eu falo, para você bater, você tem que dar exemplo. Porque palavra comove, mas exemplo arrasta. Então, se eu acho que estão fazendo errado, eu não faria o errado aqui. Tanto é que na terça-feira, o senhor vereador Joacildo veio conversar comigo e falou: Vande, estava errado tal requerimento. Eu falei: por quê, Baiano? Ele falou: foi colocado depois do horário. Eu fui entender na terça-feira que estava errado, porque eu muito humildemente vou admitir. O vereador Joacildo me mostrou onde estava o erro. Na terça-feira, aqui sentado nesse sofá, com duas servidoras da casa, estavam ali olhando. Acompanharam, eu ainda brinquei, falei: putz, vou ter que dar o braço e torcer pro Baiano que ele está certo nessa. Na terça-feira, eu percebi. E hoje eu dei a solução regimental. E aí, eu percebi que houve, de certa forma, não sei se de forma intencional ou não, a tentativa de dar a entender que eu fiz de forma proposital alguma coisa. Só que eu gostaria de lembrar que vários outros requerimentos de outros vereadores durante outras presidências, eu tive que gastar o meu tempo ali pesquisando isso, foram protocolados após as 4 horas e foram lidos pela ordem, presidente. Mas está confusa a explicação, pessoal. Eu não estou conseguindo compreender. Desculpa, que está indo para cá, para lá, para cá, para lá. Não consigo compreender. Eu estou falando das coisas que falaram nessa sessão. E por mais que fosse coisa, uma coisa dessa sessão, outra de outra sessão, o regimento interno fala que a explicação pessoal é para eu... O Caio leu aqui, vou ter que falar de novo. É para a gente se explicar sobre atitudes tomadas na sessão ou durante o exercício do mandato, não limitado a uma atitude por semana. Se eu arrumar uma briga no campo de futebol... Pela ordem, no final de... O questionamento para o presidente, precisava que ele respondesse. Pode seguir. Posto isso, vou continuar. Se eu arrumar briga no sábado no campo de futebol, no domingo no campo de futebol, na segunda-feira, na terça-feira, arrumar 7 brigas, eu tenho que usar 7 semanas para me explicar de cada briga? Não preciso, né? Está no regimento. Enfim, foi dito aqui, foi tentado colocar, eu perdi talvez até um pouco além de raciocínio, não sei se de forma proposital ou não, que eu quis fazer isso. Eu jamais faria, mas, como eu já disse antes, em outras presidências, requerimentos que foram protocolados, até projeto de lei, de autoria do Executivo, foi protocolado depois do horário. Inclusive, há um tempo atrás, a gente teve um problema, porque um servidor da Câmara foi protocolar um requerimento e a Prefeitura falou que era só até as 4. E aí a gente falou: pô, mas a gente não tem todo esse rigor. Mas tudo bem. Só quero que fique claro que, com a mesma transparência e clareza que eu tento tocar as finanças, eu tento tocar também aqui as minhas atitudes nessa Câmara. Muito obrigado. Agora, pela ordem de novo, agora quero outro presidente. Aqui, assim, eu fiz a questão de ordem, aí o vereador Camarão, que estava aí na cadeira do presidente, ele falou: pode seguir. Mas eu não entendi o porquê pode seguir. Eu acho que deveria ter uma explicação razoável para isso. Só um minuto. Para dar resposta, eu quero ler o regimento exatamente para o vereador. Presidente, pela ordem. Pode falar, vereador. Quando procura aqui. No artigo 249, a questão de ordem é isso, toda a manifestação, obrigado, do vereador. Você falou o artigo que estou procurando, valeu. É isso aí? É, mas pode falar. Não, artigo 249, a questão de ordem é de toda a manifestação do vereador em plenário, feita em qualquer fase da sessão, para reclamar contra não cumprimento das formalidades regimental ou para suscitar dúvidas quanto à interpretação do regimento. É uma dúvida? Está só colocando? Só estou colocando, tá, que ele pediu questão de ordem. Ele não pediu a parte. Ele pediu questão de ordem.
Tá, mas foi concedida, ele falou. E aqui diz o seguinte, o parágrafo 2º, cabe ao presidente da Câmara resolver soberanamente a questão de ordem ou submeter ao plenário quando omisso o regimento. Não aqui não está dizendo que é necessária a justificativa. Próximo vereador inscrito, a vereadora Maria Vicentina. Boa noite a todos, boa noite, senhor presidente, Vande Rodrigues, mesa constituída, nobres vereadores, público aqui presente, e agradecemos a presença de todos e aqueles que nos ouvem pelas redes sociais. Importante vir aqui neste momento, principalmente quando também fui citada na minha gestão com relação à fiscalização do transporte escolar. Cabe aqui esclarecer que fiscalizávamos, sim. E tínhamos também o gestor dos contratos. E aqui eu posso destacar o papel que foi desempenhado muito bem pela professora Albertina e depois a continuidade dada pelo nosso vereador Caio. Fiscalizávamos e a empresa de ônibus Vila Elvio vinha trazendo os nossos alunos, transportando os nossos alunos dentro das normas estabelecidas. Sempre prestou um ótimo serviço, não somente no transporte escolar, como também no transporte dos nossos munícipes. Tanto na regularização dos ônibus, na higienização, na questão do monitor escolar e muitas outras coisas que vinham a contribuir esse transporte. Destaco aqui, muito importante, o transporte escolar desempenhado pela cooperativa de vans, que tinha um rigor absoluto no transporte dos nossos alunos. E, sobretudo, fiscalizávamos, sim. Tanto é que a empresa Serra Azul foi retirada, não prestava um serviço de qualidade e os ônibus eram de péssima, trazia para os alunos uma grande preocupação e esses ônibus foram retirados, esse transporte escolar que vinha sendo mantido pela empresa Serra Azul foi suspenso. Então, eu coloco aqui à disposição de todos vocês essas informações que eu estou nesse momento prestando, nesse momento aqui, nessa tribuna. Obrigada a todos e boa noite. Agradeço, vereadora. Próximo vereador inscrito é o vereador Mauro Vieira Machado. Peço dispensa dos cumprimentos regimentais. A minha fala aqui em relação à explicação pessoal, uma boa parte dela é a mesma explicação pessoal que o Caio e o Vande falou e foi, por boa parte dela, explicada. Mas também gostaria de fazer alguns apontamentos em relação a isso. Foi colocado aqui nessa tribuna que era um requerimento de cunho político, de ano eleitoral. Eu só gostaria de fazer uma pergunta e, ao mesmo tempo, falar. A pergunta do requerimento ele fala o seguinte: qual é a origem dos recursos que serão utilizados para essa obra? Qual será o valor do investimento? Favor enviar cópia integral, capa a capa do processo. O requerimento que solicitava informações sobre as obras de recuperação do asfalto do bairro da Roseira. O que que tem de mais que não poderia estar sido colocado no ano eleitoral nesse requerimento? Nada.
somente informações que é de interesse público, que é de dever de vereador fiscalizar. Esse tipo de requerimento não foi colocado só nesse ano. Esse tipo de requerimento vem sendo colocado em vários anos anteriores, em mandatos anteriores. E jamais foi falado que foi por questão politicagem, por questão de eleição, ano eleitoral, perseguição. Jamais. Agora, o que a gente vê aqui que realmente aconteceu sobre esse requerimento foi uma grande maldade quando citaram os nossos nomes, nome do vereador Alex, nome do vereador Caio, nome do vereador Vande, meu nome, relatando, dizendo que a gente estava querendo parar a obra do asfalto da Roseira. Isso foi maldade, isso foi questão política, isso foi politicagem, isso foi por maldade eleitoral, querendo atribuir a nós uma coisa que não é verdade, colocando nas nossas costas uma paralisação da obra, que depois veio acontecer por outros fatos. Não foi por isso, porque o que a gente colocou no requerimento não tinha nada de paralisação da obra, pelo contrário. A gente só queria informação de domínio público. Informação que deveria estar escancarado para toda a população. Valor que vai ser feita a obra e de onde vem o recurso. E o processo realmente faz parte mais aqui da casa, o processo na íntegra. Mas também que deve estar à disposição de qualquer cidadão do nosso município. Então não tem nada de mais dentro desse requerimento. O que tem realmente a mais é a maldade que foi feita depois por perfis falsos, por fakes, perfil fakes, e também por perfil de pessoas. Por pessoas realmente que... pessoas físicas de domínio. Isso sim foi maldade eleitoral. Então quero deixar aqui bem claro que através do meu mandato eu consegui diversos recursos para várias obras, inclusive para pavimentação asfáltica. Infelizmente, lá a gente não conseguiu chegar com esse tipo de recurso, mas a gente sempre foi favorável à manutenção e ao recapeamento daquele local. E a gente é favorável, a gente fez isso realmente para cobrar que aquilo saia do jeito certo, que aquilo saia da forma que tem que ser feito, correto, que aguente. Que não seja mais um asfalto, 2, 3 meses já está estourando. Vereador, novamente. Peço para que você atente ao tempo. Já passou o meu tempo e eu deixo aqui a minha fala de repúdio a quem fez essa maldade. Tendo em conta que o regimento interno traz que a explicação pessoal será de apenas 30 minutos, o vereador conclui sua fala, vai querer usar os próximos 5 minutos na sessão seguinte? Concluo a fala. O vereador Alexandre Pereira estava inscrito. Fica para a próxima sessão. Ela vai ter muito o que fazer mesmo hoje. Bom, não havendo mais nada a ser discutido, declaro encerrada a presente sessão. Agradeço a todos e desejo a todos uma boa noite.